Boa noite a todos. Muito bom ver o rosto de vários de vocês, já conhecidos das aulas abertas. Fico feliz que tenham voltado, que estejam aqui comigo. E hoje a gente vai receber Armindo Ferreira. A gente está vivendo um tempo em que tudo muda, o tempo todo, para todos. E nesse movimento, quanta coisa se oferece como informação, quanta coisa para ser compartilhada. Quanta coisa para ser analisada, observada, que pode influenciar a vida da gente. Diante disso, quem comunica também tem que estar atento a tudo isso. Às notícias, às novidades, aos comportamentos, às diferentes sensibilidades. A qualquer coisa que se sinta, vocês viram bem que é o tema da nossa aula aberta de hoje, a intuição. O nosso convidado de hoje viveu e vive tudo isso. O jornalista, blogueiro, empresário, consultor, deu ouvidos à intuição e largou tudo para virar Armindo Ferreira, o nosso amigo Geek. O resto da história, ele mesmo conta. Armindo, larga esse videogame, menino. Vamos lá. Conta para o pessoal como é que você começou a ser nerd, por favor. Bom, primeiro preciso dar boa noite para todo mundo. Espero que todos estejam me ouvindo bem. Uma felicidade estar aqui com vocês hoje à noite. Preciso agradecer o convite da professora para estar aqui trocando essa ideia com vocês. Bom que a gente está conectado, né? Eu estou falando do interior de São Paulo, uma cidadezinha chamada Jacareí, fica mais ou menos 100 quilômetros da capital. E uma felicidade poder falar com todos vocês aí da PUC nessa aula aberta, né? Bom, eu sou nerd do tempo que ser nerd não era legal, né? Do tempo que a gente apanhava por ser nerd. Eu nasci em 1976, que é quando estava surgindo o primeiro capítulo aí de Star Wars, na época Guerra nas Estrelas, depois que eles globalizaram. E eu, o primeiro contato que eu tive com aquilo, eu achei fascinante. Depois fui assistir Indiana Jones no cinema e achava o máximo eu ficar levantando meu pé, achando que as cobras iam morder o meu pé, né? E na minha tenridade, ali, lá para os 8 anos de idade, mais ou menos, eu morava numa cidade chamada São Bernardo do Campo. São Bernardo do Campo abrigou por muito tempo uma espécie de Hollywood brasileira, que eram os estúdios cinematográficos Vera Cruz. E lá estava se cogitando gravar um filme de ficção científica brasileiro, até onde eu fui pesquisar depois esse filme acabou não se concretizando, mas eles fizeram uma exposição lá com os objetos, né, as naves que iam ser usadas, os modelos, os trajes, e eu achei aquilo sensacional. Eu fiquei pensando como que aquela navinha minúscula ali, com fio de nylon, podia ficar tão grande na tela do cinema, né? E desde então eu comecei a ficar fascinado por aquilo. Depois os quadrinhos vieram de uma forma natural, né? Eu, assim como muita gente, fui alfabetizado lendo Turma da Mônica, mas depois, naturalmente, tive contato com as histórias em quadrinhos. Um dos primeiros personagens que me marcou muito foi o Wolverine, e depois eu conheci os X-Men, os Mutantes, e aí era muito curioso, né? Porque eu, por gostar desse lado mais fantasioso, eu aprendi a programar computador com 8 anos de idade, e eu já vou contar para vocês por que que isso foi relevante na minha carreira de jornalismo depois. Eu era considerado assim muito inteligente, né? Muito nerdzão. Não tinha muitas competências sociais, né, nessa época, né? O nerd clássico, meio Sheldon, assim, do Big Bang Theory. E então a gente sofria muito bullying, né? Era muito perseguido na escola, essas coisas todas. Eu falo que a gente apanhava por ser nerd e não é uma figura de linguagem, a gente apanhava mesmo, né? É meio esquisito, essas coisas todas. E X-Men, em alguma instância, me confortava de achar que talvez eu só fosse uma pessoa diferente, e que tudo bem ser diferente no meio daquele povo doido, né? Bom, então eu aprendi a trabalhar com computadores ali com 8 anos de idade. Eu fiz meu primeiro programa de computador com no máximo 9 anos. Com 10 anos, lá para 11 anos, eu já sabia fazer uns joguinhos simples de computador, né? A gente está falando da década de 80, não tinha os recursos que tinha hoje. E com 14, 15 anos de idade, mais ou menos, eu já dava aula de informática. Dei aula, muito tempo, aula de Windows, Word. Era o Windows 3.1 ainda, o começo. Eu cheguei a dar aula de DOS, né, que era um sistema operacional onde você tinha que digitar comandos para
mexendo no computador, isso com 14, 15 anos de idade. Nesse meio tempo, eu comecei a participar de um clube de jovens do Lions, chamado Clube de Castores, inclusive vários clubes de castores no Rio de Janeiro, tem alguns colegas do estado do Rio que vieram desse meu tempo aí de adolescência, dos 16 até os 20 anos de idade, mais ou menos. E aí eu comecei a viajar o mundo, o Brasil, mochilando mesmo. A gente ia, ficava na casa dos amigos castores em outros lugares. Tenho colegas hoje que também são casados, tudo, mas que a gente fez amizade nesse período de adolescência. E aí a gente dormia em praça, banco de praça, eu cheguei a dormir em caixa eletrônico, né? E aí chegou uma hora que bateu a hora de fazer a faculdade, né? E eu, na minha petulância dos meus 17 anos por ali, falar: ah, eu já trabalho com computador. Na época eu realmente ganhava bem, assim. Eu fui aprender o que não era ganhar bem depois que eu comecei a trabalhar com jornalismo. Mas na época eu ganhava bem. E eu falei: ah, eu vou fazer a faculdade de informática para aprender o que eu já sei. Eu não preciso fazer faculdade de informática. Porque o meu caminho natural seria fazer ciências da computação, evidentemente, né? Mas eu comecei a me encantar pelas pessoas. Eu gostava do tio da pipoca da praça, eu gostava da senhorinha que tinha uma história para contar. Eu tive em Goiás, numa espécie de cerimônia que eles faziam lá, que eram as senhoras da rua inteira se reuniam para fazer pamonha. E aí todo mundo descascava o milho, todo mundo ralava o milho, e eu gostava de conversar com. Armino, Oi, claro. e você gostando, né, de contar histórias, nada melhor do que o jornalista, que eu sempre digo para os meus alunos, que é um contador de histórias, porque Exatamente. é como se ele contasse aquilo que ele está vendo, né, um relato de algo que ele está presenciando. É como você viaja, você vai contar para os seus colegas, com as suas palavras, a sua viagem. E o jornalista nada mais é do que esse contador de histórias, que também está indo, né, cobrir um fato, noticiar algo, está vendo alguma coisa ali diante dele, está contando com as palavras dele para o telespectador de maneira que o atraia. Então, tenho certeza que deve ter sido por isso que você começou a faculdade de jornalismo, né? Professor, foi exatamente por isso, de conhecer a história dessas pessoas e de me encantar com elas, da pessoa mais simples à mais rica, porque eu também tive acesso a pessoas muito ricas, assim, muito poderosas nessa época. E aí eu falava: gente, isso é fascinante. Eu acho que eu não quero trabalhar com máquina. Eu quero trabalhar com gente, quero trabalhar com pessoas. Mas enfim, eu entrei um pouquinho mais tarde na faculdade, não entrei na data que os meus colegas entraram, entrei uns 2 anos depois. Eu não tinha feito cursinho, eu não tinha muita competência em física, química, biologia, essas coisas todas. Eu falei: ah, eu vou me matricular nesse negócio chamado vestibular, aqui numa faculdade de São José dos Campos chamada Univap, uma faculdade privada, mas muito boa, assim, formou grandes talentos. Aqui nessa cidade de São José dos Campos, a gente tem uma afiliada da Globo que se chama Vanguarda, que hoje é do Boni. Mas quando eu, enfim, fui trabalhar lá, ainda era da Globo Globo. Mas daí, eu falei: ah, vou fazer esse negócio de vestibular aí, vou colocar lá jornalismo, para eu ver como que é fazer vestibular. E depois, o ano que vem, eu estudo e me matriculo, né? E aí eu fui fazer vestibular desse jeito totalmente despretensioso e passei em segundo lugar no vestibular. Daí eu falei: ah, tem alguma coisa aí, né? Vou me matricular nesse negócio de jornalismo e vou ver qual que é. Eu me matriculei na faculdade de jornalismo em 1998. A internet chegou em 1997, aqui no Brasil. E eu era um dos primeiros usuários da internet no Brasil. Tanto que no meu segundo ano de faculdade tinha uma disciplina chamada jornalismo online. Ninguém sabia o que era jornalismo online, nem os meus professores sabiam o que era jornalismo online. E eu ajudei a professora da disciplina de jornalismo online. Eu tive uma vantagem competitiva muito boa na faculdade, que foi ser um nerd no meio de pessoas que não eram nerds. Todos os projetos que envolviam tecnologia, TI, diagramação, tudo isso eu fazia. E aí surgiu a oportunidade de ter um estágio na faculdade, e eu doido de tudo, eu trabalhava bem trabalhando mesmo com tecnologia. Eu pedi demissão e falei: eu quero trabalhar com esse negócio de jornalismo. Pedi demissão e fui ganhar um estágio de meia bolsa, meio salário mínimo na faculdade,
penando para pagar as contas, dando aula de informática no final de semana. Mas falei, vou trabalhar com esse negócio. E aí, passado 2 anos, né, então depois do segundo ano de faculdade, teve um processo de seleção para trabalhar aqui na Vanguarda, para um portal que iria abrir chamado evanguarda.com. O evanguarda.com é uma espécie de tataravô do G1 e que era um projeto piloto da Globo, que estava acontecendo na Bahia, em São José dos Campos, em Sorocaba, em mais duas cidades que eu não vou lembrar, que era de fazer um projeto de jornalismo online. E eu não queria trabalhar na TV. A professora vai entender o que eu vou falar. Quando você faz faculdade de jornalismo, você quer trabalhar nos veículos independentes, você quer ser o Ricardo Couto. Eu achava a Globo imperialista, dominante, não gostava do jornalismo de massa, né? Você imagina, eu vou trabalhar em jornal impresso, vou escrever uns textos belíssimos, né? Vou contar minhas histórias, mais uma vez a petulância do universitário, né? O mundo vai ensinando pra gente depois. Mas daí o fato é que teve o estagiário local, né? Acho que foram 80 candidatos, ninguém passou. E a minha coordenadora falou: Armindo, ficou muito feio para nossa faculdade nenhum aluno passar no processo de estágio. A gente quer que você vá lá, faça a prova de estágio e, se possível, passe para a gente ter a honra da faculdade na moral, né? Falei assim: ah, tá bom, vai, vou lá fazer esse teste, não vou passar mesmo, né? E aí eu cheguei lá, o moço da parte técnica, né, falou: olha, para trabalhar num portal, Armindo, você entende alguma coisa de internet? Eu falei: sim, entendo, fui um dos primeiros usuários no Brasil, sei programar HTML. Aí ele falou assim: você sabe fazer uma pesquisa no Google? E todo mundo que está assistindo a gente aqui agora pode achar essa pergunta idiota, né? Falou: quem não sabe fazer pesquisa no Google? Só que nesse período, o Google não tinha essa pesquisa em linguagem natural que a gente faz hoje. Você tinha que saber operadores matemáticos, que se chamam operadores booleanos, que é AND, OR ou NOT. Então você tinha que combinar isso junto com as palavras que você queria pesquisar para chegar em resultados. E eu acabei ensinando umas dicas para o cara lá que ia trabalhar no portal. Falei: não, não faz desse jeito não, isso aqui não vai dar certo, faz assim. Lá. Aí eu sei que no outro dia eu estava trabalhando no portal, então foi assim que eu entrei, por incrível que pareça, para o telejornalismo. Foi assim que eu entrei no jornalismo. Mas eu já vou explicar a parte que eu entrei no telejornalismo. Não sei se a professora quer já emendar alguma pergunta. A professora Flávia está aí. Mas aí o que eu queria era isso mesmo. Me perguntar como você entrou, né, para o telejornalismo. Como é que foi o estágio na Globo. Você contar para a gente. Não, muito bom. Então eu comecei com o estágio no jornalismo digital. Acho que a minha primeira cobertura grande nessa área foi o 11 de setembro. Eu lembro de ter passado uns 2 dias sem dormir direito, assim, de ver tudo aquilo acontecendo. Eu ajudei a criar alguns projetos de vídeo, super pioneiros, assim, uns negócios doidos. A gente fazia um link do portal, que era um negócio super novo também, via uma webcam vagabunda, assim. A vantagem de você trabalhar em afiliados do interior é que você pode testar mais formatos, e a gente fazia isso, né? E aí, com o tempo, né, o portal, eu vi o pessoal da redação, né? Aí eu cheguei para a minha diretora de jornalismo, que era uma só, Terezinha de Almeida, que até hoje tem um carinho e respeito muito grande por ela. Ela é chefe de jornalismo aqui de São José até hoje. É competentíssima, assim, talentosíssima, um texto único. Falei: Terezinha, entre o meu horário aqui e o horário que eu faço um estágio na faculdade, eu tenho 2 horas disponíveis. Será que eu não posso sair do meu estágio da TV e vir aqui acompanhar o jornal, né? Como que funciona a redação, essas coisas todas. Eu falei assim: Armindo, pode, beleza, você tem seu horário livre, você pode ficar aí conversando com a galera, né? E aí, então, eu conheci o Bruno Kaufmann, que fechava o Esporte, que era um fade de 5 minutos, super curtinho, mas eu acompanhava todo o fechamento com ele. E depois conheci o Sandro Moreira, que era um jornalista que fazia um programa aqui chamado V, que era uma espécie de agenda cultural mais sofisticada, assim. E o Sandro era um editor obcecado por texto. O fade do V também era de 5 minutos, né? E às vezes varia, 5,33, 5,32, 5,17. E ele sempre fazia o texto dele cravado. E eu achava isso fascinante. Falei assim: como que esse cara consegue fechar texto todo dia desse jeito? E aí eu fui tomando gosto, até que a hora que a Terezinha falou que você não queria sair do portal e ir para a TV, daí eu comecei, acho que como a maioria começa, que é com rádio escuta. Aqui na região são 60 cidades, então todo dia eu chegava às 6 horas da manhã, pegava o livrinho de rádio escuta, que era um caderninho, e ligava para todas as polícias civis
todas as polícias rodoviárias, aqui a gente tem a Dutra também, né, que é um polo importante da região, todas as polícias civis, todas as militares e todas as rodoviárias federal e estadual, para ver se tinha tido alguma ocorrência. E aí trabalhei assim por muito tempo, como produtor. Aí eu me formei, né, então foi um ano de portal e um ano de TV. É, a Terezinha falou que a TV estava passando por um processo de mudança, ela ia ser vendida para o Boni, e que eles não tinham uma vaga para mim, mas tinha uma licença maternidade de produção em Mogi das Cruzes, da TV Diário, e que ela estava me indicando para essa vaga aí, que era 6 meses de licença maternidade, e depois disso é o que me virasse. E aí fui lá para a TV, tinha uma chefe que era super difícil de trabalhar com ela, uma pessoa difícil mesmo, talentosíssima, inteligentíssima, devo muito que eu aprendi e as conquistas que eu tive na Rede Globo, mas é uma pessoa difícil. E aí foram 3 meses trabalhando lá que eu não ouvi a voz dessa mulher. Ela nunca tinha falado comigo nada. Não me levava a voz. E a TV Diário, é bom dizer, uma TV super pequena. É, a concorrência dela era com a TV São Paulo, porque Mogi das Cruzes fica muito colado com São Paulo. Só uma TV minúscula. A gente terminava o jornal, jogava a pauta para cima, que conseguiu fechar o jornal. Daí um dia, essa chefe de jornalismo falou que queria falar comigo, 3 meses mais ou menos de formado, depois do jornal. Eu falei, ah, você é mandado embora, né? E aí ela olhou para minha cara e falou, Sarmindo, eu andei lendo suas pautas aqui, elas são muito boas, o seu texto é excepcional, assim, e a gente não vê pauta escrita desse jeito. Eu queria saber o que que você que você quer fazer da vida em TV, qual que é a sua meta. E eu sempre tive essa coisa do Sandro lá, do Sandro Moreira, do texto perfeito, no tempo cravado, tudo. Eu falei para ela, eu quero ser editor de jornal, eu quero escrever o texto do jornal, o texto dos apresentadores, ajudar no texto dos repórteres. E ela falou para mim, e você já pensou em ser editor executivo? Eu não sei se vocês sabem, mas o editor executivo é quem bota o jornal no ar, dá a palavra final sobre todas as matérias, assim. Eu sempre, não sei se o exemplo é bom, professor, mas eu sempre falei que era o goleiro, né? Porque se a bola passou dele, é gol, né? Então é onde você, assim, não pode ter nenhum erro, nada, que a TV vai ser processada, que é o editor executivo. E o editor executivo tem a arte de botar o jornal no ar no tempo certo, que é uma coisa que pouco se fala aí dos bastidores do jornal, mas é um negócio insano. Todo dia você tem um Exatamente. Tempo diferente de jornal. O editor executivo fica também no Switcher, né, Armindo? O editor-chefe, tem essa capacidade. Só para alguns aqui que já sabem, o Bonner, né, é editor-chefe do Jornal Nacional. Sim. Então, ele está apresentando da bancada, mas ele também está colocando o jornal no ar como editor-chefe. E aí tem um executivo que está no Switcher, o ajudando nesse momento. Eles ficam se falando pelo ponto eletrônico, pelo computador e etc. Então, às vezes também tem o nome de editor adjunto. Então, são, né? Mas nem todos os apresentadores, só para todos vocês saberem, são editores-chefes, tá? Isso é uma minoria, mas ele tem essa dupla responsabilidade, apresentar e estar ali montando todo o telejornal, né? Fazendo reunião de pauta, escrevendo escalada, passagens de bloco, tudo isso. Quem fizer meu curso, eu vou explicar melhor, né? Dar essas nomenclaturas com calma, mas aprova as matérias, os VTs, as laudas. É uma nomenclatura meio específica mesmo do jornalismo, do telejornalismo, e é muita função para ele, além de apresentar, né? O que faz o editor-chefe e também o executivo. Se um não puder fazer, o outro faz, eles se revezam. Então, o Armindo desempenhava uma dessas funções, exatamente. É, na verdade, eu era 2 em 1. Eu era de executivo e chefe, porque a filiada pequena tem isso, né? Então, você é executivo e chefe. Lá em Mogi, a gente controlava o link, porque não tinha editor para fazer o link. Mas enfim, é uma responsabilidade muito grande para alguém com 3 meses de formado de jornalismo. E até onde eu saiba, na Globo aconteceu pouquíssimas vezes. Só que aí ela falou assim, a editora atual tá de aviso prévio, você vai acompanhar 1 mês com ela o fechamento, e aí depois é você sozinho. Eu falei, beleza. 3 dias depois, essa mulher que era editora executiva brigou com ela, foi embora. E aí eu tava tomando café na TV Diário, lá numa cantina que tinha, e a Edith olhou pra minha cara e falou, Sermin, o que você tá fazendo aqui tomando café? Você é um jornal pra botar no ar, né? E eu, não sei fechar um jornal, tudo que ela falou, só que não tem outra executiva, a outra doida pediu demissão, o que aconteceu comigo anos depois com ela, praticamente do mesmo jeito.
A outra pediu demissão, agora é você que vai botar o jornal no ar. E aí foram os, acho que dois piores meses da minha vida, porque é muito difícil, né? É realmente. Porque assim, você imagina que um repórter do Link, ele estourou 15 segundos. E aí você tem uma matéria de 2h30, você está estourando o jornal em 15 minutos. Então você tem que botar 15 segundos de algum lugar do jornal, porque no final o jornal tem que dar o tempo certo. A relatividade do tempo você aprende num switcher. Quando alguma coisa dá errado, às vezes tem uma equipe de 15 pessoas que olham para você e falam, e aí, executivo, o que, que a gente vai fazer? Caiu o link, o TP do estúdio caiu, o que, que você quer que eu faça? E você tem que ter a serenidade, com o circo pegando fogo, de falar assim, olha, agora o apresentador vai ler a nota tal, depois a gente vai para o intervalo, vai resolver, na volta a gente volta com o VT que deu problema. Enquanto isso, você está fazendo conta de quanto tempo falta para colocar no ar. Então, exatamente, é o que eu falo também para os meus alunos, né? Fica o coordenador, né? No caso, você estava ali desempenhando essa função, mas tem, às vezes, um coordenador que fica fazendo essa matemática do jornal, né? Para poder ver como está o tamanho mesmo do jornal, né? Se está fechando tudo, se vai ter que cair com alguma coisa, cair, derrubar, né? Tirar alguma matéria que vai ficar. Se for matéria fria, fica para o stand-by, né, para o dia seguinte ou para daqui a uma semana, mas quando é um assunto quente, foi perdido, não tem o que ser feito. E, às vezes, porque surge algo que tem que ser dado e vai ter que cair com alguma coisa do jornal. É uma matemática, porque se o jornal tem que sair, no caso do Jornal Nacional, com 30 minutos e 10 segundos, não pode haver 30 minutos e 20 segundos, porque vai comer o horário dos patrocinadores da novela. Então, tem toda essa matemática que ainda tem que ser feita enquanto o jornal está no ar, né? É bem complexo aí, mas é bastante trabalho. E eu já larguei, mas a vantagem de trabalhar em emissora pequena, em afiliada pequena, é que você aprende muito, né? Na raça. Eu já larguei o switcher na mão, então o jornal ficou sem executivo para eu ir na ilha de edição editar um VT para dar o tempo do jornal. O apresentador correndo solto lá e eu editando o VT para botar o jornal no ar, na raça. Assim, é o que eu falei, a gente comemorava o final. Bom, daí a minha chefe, essa minha chefe aí, pedreira, estava saindo de Mogi das Cruzes e foi para Ribeirão Preto e quis me levar junto. Eu queria também sair de casa, trilhar minha carreira sozinho, assim. Aí eu cheguei em Ribeirão Preto com um ventilador, a minha grana da rescisão da TV Diário, a TV lá me deu um mês de hotel para eu me estabelecer, e lá em Ribeirão eu comecei do zero, assim, comecei como produtor também. Pauta, produtor, e aí essa minha chefe foi me puxando, até que eu virei editor de rede lá, a IPTV tinha uma rede interna que juntava três afiliadas, e depois virei editor de rede, trabalhava com dois jornalistas brilhantes, o João Carlos Borda e o Dirceu Martins, que eram os nossos jornalistas de rede da região, textos primorosos. O Dirceu faz poesia para a TV, assim, um negócio muito raro, muito difícil de trabalhar com ele, né? Foi desafiador. E foi com ele que a gente fez uma série de reportagens que eram as viúvas de maridos vivos do Vale do Jequitinhonha, que foi finalista do Prêmio ESSO, que acho que foi uma grande conquista quando eu tive... na EPTV, foi essa série de reportagem. A gente não ganhou o ESSO, mas ser finalista para a gente foi uma grande vitória. E aí, depois de um tempo trabalhando na rede, o que aconteceu? Por que eu saí da Globo no auge? Assim, né? Editor de rede é um cargo muito bom, né? Eu era fechador. E aí, quando você saiu, você foi para o SBT, né? Chegar agora nesse momento. Mas assim, por que eu saí da Globo, né? Eu estava editando para a rede, para o jornal Hoje. A gente tinha tomado um furo, que era uma mãe da cidade de Franca que, sem saber nadar, se jogou num rio lá para salvar o filho. E a gente tomou um furo bravo e, para piorar, era de uma família dona de um jornal impresso, que era inimiga da família dos donos da TV que eu trabalhava. Então a gente tinha imagem de jeito nenhum. E aí São Paulo me ligou desesperado, já de casa. Falou assim, Armindo, tá rolando isso, vocês não têm nada, eu quero que você resolva. E eu falei, não vai dar tempo de eu falar com a minha chefe. Eu liguei pro meu repórter de rede, falei, vai para lá, faz qualquer coisa, eu vou te mandar o texto, grava uma passagem lá para dizer que a gente estava lá e para a gente ter um material para fechar para o jornal Hoje. Eu tô indo para a TV e vou fechar esse material. E aí o jornal local ficou de olho nessa história também, né?
Só que a rede pediu para eu segurar a matéria para o local não dar, para dar só no jornal hoje. E eu fiquei enrolando com a fita aberta embaixo do braço, que era um pedido da rede. Armindo, cadê a fita? Não, estou editando, preciso mandar material para São Paulo. Ó. Acabou que o jornal local não deu, o jornal hoje deu, e a editora do jornal local foi com o fígado na minha chefe, falando que eu tinha sido um idiota, um babaca, um filho da mãe, e fui, mas estava seguindo ordens de São Paulo, que era o meu posto ali, ser editor de rede. Né? Aí minha chefe foi lá também, me comeu o fígado, como que você faz isso? Ó. Falei assim, ó, é meu papel aqui, vocês me pagam para editar para a rede, eu segurei, a rede pediu. Ah, mas você não podia fazer isso? Ah. Eu falei, ó, quer saber de uma coisa? Tudo isso aconteceu aqui porque a gente tomou um furo, e se a gente tomou um furo, a culpa é sua porque você é gerente de jornalismo. Então, se tem alguém errado aqui, é você, não sou eu. Aí a pessoa subiu a serra 2 metros. Imagina que você vai falar isso para um chefe da Rede Globo, né? Ela falou assim: ah, você não está satisfeita, vai para RH e pede demissão. Várias vezes já falaram isso para várias pessoas da Globo, e eu olhei para a cara dela e falei: tá bom, então vou embora. E aí, de fato, eu saí da sala dela, fui para RH e pedi demissão. Eu tinha feito a cobertura, coordenei por 3 anos a cobertura da festa de peão de Barretos para Globo Nacional, inclusive aniversário de 25 anos da Globo, que eu praticamente dormi no, lá. Eu fechava o jornal da Globo 1 hora da manhã e começava a editar o VT para o Bom Dia Brasil 5 horas da manhã. Então, praticamente não tinha tempo de acertar o link lá de Barretos, as coisas todas. E o SBT ia fazer a visita do Papa, a primeira, ia ser um pool de emissoras, e eles não tinham nenhum editor especializado em grandes coberturas. E aí eles me contrataram para ir para o SBT. Então, eu fui para lá para fazer grandes coberturas. Comecei com esse negócio do Papa do zero, vinheta, boletim, essas coisas todas. Cheguei a participar de um projeto underground lá, que acabou não virando, que ia ser um jornal do Ratinho, mas com uma galera muito boa, competente. Eu trabalhei com o Ulisses Rocha, que era ex-Aqui Agora, nesse projeto do Ratinho, que o cara era sensacional. Ele pegava um VT de perseguição policial dos Estados Unidos, 1 minuto, e transformava num VT de 7 minutos. Vejam imagens surpreendentes. Notem como o bandido. Vamos colocar essa imagem em câmera lenta. Notem como o bandido desvia da polícia, passa por um carro, passa por outro. Vamos conferir no replay. E 7 minutos de VT rodando. E aí esse projeto acabou não vingando. O Silvio Santos, no dia da estreia, falou que não queria estrear o programa, mandou todo mundo embora, e aí era hora para eu voltar pro SBT. O Silvio Santos tem bastante dessas maluquices, né? E não é lenda, não é lenda. Foi exatamente isso que aconteceu. É um excelente empresário, comunicador, a gente não pode negar. Mas, de repente, ele resolve montar um jornal, contrata uma equipe e daqui a pouco vem na cabeça dele: ah, não, isso não está dando muito certo, o Ibope não está, vou demitir todo mundo, vou terminar com o telejornal. E assim vai, ou com programa, é da cabeça dele. De repente, É ele isso mesmo. acorda e diz: vou desmontar tudo que eu fiz, entendeu? E aí eu voltei para o Jornal Nacional, né, do SBT, que era apresentado pelo Carlos Nascimento, aliás, um dos melhores apresentadores que eu trabalhei. Gente, apresentador de TV é assim: quando tá tudo certo, ele praticamente não tem atuação. Ele vai ler o TP, vai chamar os VTs e vai voltar para ele. Ele tá ali emprestando o talento, a credibilidade dele para a notícia, mas ele não está trabalhando tanto ali naquele momento. Agora, quando tudo deu errado, TP caiu, VT caiu, link caiu, tudo deu errado, esse erro foi para a cara do apresentador. E o brilhantismo do apresentador está quando ele chama a responsabilidade para ele e fala: bom, gente, tivemos um problema. No VT agora, nós estávamos falando sobre tal coisa, e enquanto ele dá essa enrolada, tem gente falando o TP com ele, tem pessoas desesperadas para fazer o bom de andar. Então, o grande apresentador de TV é o cara que segura a bucha a hora que deu tudo errado. E o Nascimento era brilhante nisso. Você dava regressiva para ele de 15 segundos, ele terminava em 15. A gente fazia os boletins do Papa com a entrada na programação, que é sempre muito tenso. Ele sempre entregava o tempo certo. Nascimento é brilhante mesmo, concordo com você. E muito legal isso que você disse, né? Para que o bom é o apresentador chamar também a responsabilidade dele, porque muitos são vaidosos, nós sabemos bem disso, né, amigo? Sim.
os egos estão à flor da pele em televisão, no telejornalismo, e muitos não querem chamar a sua responsabilidade. Vão dizer, apesar de ter um trabalho em equipe, mas vão dizer que o erro veio do editor, que não chegou com a matéria a tempo, né, para o telejornal, foi chamada a matéria e não teve como entrar, porque ainda está na ilha de edição, por isso o Armindo falou que ele até pegava e ia para a ilha para editar, para ficar com o tempo certo. É, vai botar a culpa no operador de áudio, que não ligou o áudio, no operador de BT, que não disparou a matéria, mas é muito difícil, né, ele assumir a culpa e... por conta desses egos e essas vaidades, né? Então, e é um trabalho em equipe, é o que eu digo sempre para os meus alunos. É, o resultado só vai dar certo, né? A gente só vai ter um belo telejornal, um belo programa, se todos trabalharem coesamente e perceberem isso, né? Tem que deixar a vaidade de lado, mas fazer por um bem maior, que é o programa, né? É a hora que tudo deu errado, o erro vai cair na cara do apresentador. É, e ele tem que ter a certeza que tem muita gente trabalhando para botar o trem no trilho de novo. Só que enquanto isso acontece, ele tem que segurar isso. Ele tem que olhar para a câmera, ele tem que chamar a atenção dele, ele tem que comentar a notícia que deu problema, tendo a certeza que tem uma equipe por trás que está resolvendo aquilo, né? Então, o pior que podia acontecer, já aconteceu comigo, é do apresentador olhar para a câmera sem saber o que fazer, né? E daí dá vontade de falar, querido, você não está acontecendo nada porque não tem nada para acontecer. E aí a gente ia para o comercial, que é o pior que pode acontecer. Porque aí você envolve programação, depois tem relatório. O melhor é segurar ali rapidinho até que resolva, né? Então, os apresentadores mais brilhantes que eu trabalhei até hoje são os que seguram. Quando o jornal dá certo, para ele é de boa. Ele vai ler o TP, vai chamar as notícias, vai voltar e um abraço. Quando dá o erro é que o apresentador brilha, né? Bom, daí teve um dia que a gente tá falando de tempo, né? Teve um dia que a minha editora executiva do jornal chegou para mim e falou assim: Armindo, é o seguinte, tá rolando uma operação da Polícia Federal, você tem 1 minuto e 59 com cabeça, passagem do repórter, sonora do delegado, e eu preciso dar imagens de 5 praças, porque eu preciso fazer moral com as praças, e a gente tem que dar essas imagens. Eu falei, meu Deus do céu, 1 minuto e 59. O meu texto foi um sujeito predicado e verbo. Aconteceu hoje uma operação da Polícia Federal em 5 estados. A operação aconteceu nos estados de Roraima, Tocantins, Mato Grosso, São Paulo, Rio de Janeiro. Aí entrava um repórter falando. A operação investigou mais de 15 casos. Igual. Aí entrava o delegado falando. Até agora a gente não prendeu ninguém, mas estamos investigando. E aí eu tive uma epifania, uma bigorna que era na minha cabeça de desenho animado. Eu falo, ó, sabe aquele Armindo que fez faculdade de jornalismo para contar história? Esse Armindo não está aqui, porque eu estou escrevendo um texto de 1 minuto e 59, que não tem nenhuma personalidade, que não vai mudar a vida de ninguém que está assistindo. E aí no outro dia eu cheguei para o meu chefe, lá o Paulo Nicolau, falei, meu, muito obrigado pela oportunidade, vocês respeitam muito meu trabalho, eu gosto muito daqui, mas não quero mais, obrigado. E aí saí dos grandes veículos de comunicação para nunca mais voltar. Foi aí, né, que você criou o seu blog, que é o que a gente quer saber. Um pouquinho depois, né? Eu estava num evento do Terra, em São Paulo, que chamava Mídia 1, que era evento de jornalismo online. E aí eles começaram a falar de jornalismo em redes sociais, essas coisas todas. Eu falei, pô, isso aí é legal. Eu tinha terminado meu MBA de marketing, tinha uma carreira no jornalismo relativamente de sucesso, dentro daquilo que eu me propus a fazer, eu me considerava muito bem sucedido dentro da TV, porque cada um tem a sua métrica de sucesso, né? Cheguei a trabalhar na Globo São Paulo um tempo, onde foi conhecer o Paulo Amaral, que depois me apresentou o Guto, que teve com vocês na semana passada. A gente participou do projeto ClickTube, que ele detalhou na semana passada. E aí eu falei, vou trabalhar com esse negócio de marketing digital. E aí então eu passei 2 anos trabalhando como consultor, mais uma vez uma carreira muito boa, ganhando bem, essas coisas todas. Só que eu falei, e o jornalista, né? E o jornalismo que habita em mim para contar histórias, essas coisas todas. Eu falei, quer saber? Eu vou comprar um domínio e vou comprar o blog do Armindo, blogdormindo.com.br, para eu escrever minhas groselhas. Por isso que ele chama blog do Armindo, não chama site Seu Amigo Geek, por exemplo, alguma coisa assim. Ele tem o meu nome porque, de fato, eu criei para escrever sobre as coisas que eu gostava
inicialmente sobre negócios, que foi uma editoria que eu sempre gostei de escrever e falar, tecnologia, afinal de contas eu era o nerd do rolê, né? E comunicação, porque também eu estava trabalhando com mídias sociais, dava consultoria nessa área, essas coisas todas. Então foi daí que surgiu o blog do Armindo, era um espaço para eu poder escrever as coisas que eu gostava de hobby. Falei, quando eu tiver velhinho, aposentado, eu vou ter um lugar que eu escrevi minhas groselhas, as coisinhas que eu gostava e criei. Bom, do tempo que eu trabalhava na TV, eu tenho fontes que vieram comigo, né? Inclusive até hoje, eu tenho fontes que trabalham comigo há 5, 6 anos, desde o começo do blog. E aí, essas pessoas também foram saindo da Globo, foram fazer outras coisas, trabalhar em assessorias de imprensa. Senhor Mindo, vi que você montou um blog, eu tenho um cliente que está fazendo tal coisa, você não quer dar uma pauta dele? Ah, manda aí, né? Vamos fazendo essas coisas todas. Então eu comecei a fazer essas coisas, contar as histórias do jeito que eu queria, escrever gerúndio. Eu falo que nunca nada mais libertador na minha vida do que poder escrever um texto com gerúndio, com palavra repetida junto, né? Afinal de contas, o blog do Armindo funciona assim até hoje, né? É o blog do Armindo. Então, se por muito tempo eu tive que seguir linhas editoriais rígidas da Globo e do SBT, hoje eu sigo as minhas regras rígidas, que é não tem regra. Se eu quiser escrever uma palavra repetida da outra, eu escrevo. O meu blog tem uma característica muito própria, que eu escrevo oralmente. Eu trouxe a minha experiência de texto de TV para o meu blog. Vários leitores falaram, Armindo, eu gosto de ler o seu blog porque parece que você está falando comigo. E eu falo, graças a Deus que você percebeu isso, porque era isso que eu queria, que você entendesse que eu estou falando com você. Bom, e aí em 2017 tem uma entidade chamada YouPix, que cuida do mercado de influenciadores digitais, criadores de conteúdo para a internet, essas coisas todas, que me nomeou uma das 30 pessoas mais influentes da internet em 2017, principalmente por esse trabalho que eu tinha de bastidores também, né, de fomentar a criação de conteúdo para a internet, essas coisas todas, e dali para frente o mundo virou, né, as marcas começaram a me ligar para fazer ação comigo. E eu lembro que teve uma vez uma grande empresa da área de telecomunicações que me ligou, falou assim, Armindo, a gente tem uma fundação, essa fundação trabalha com tecnologia para crianças, e eu sou muito defensor de tecnologia para criança, né? E a gente quer que você faça uma série de reportagens contando uma história que está acontecendo numa escola carente, de crianças carentes, e como a tecnologia está mudando a vida delas. E aí eu fechei o negócio, né? Eu lembro que na época eu falei, ó, vocês devem ter ligado para o Armindo errado, porque eu não sou um jornalista famoso, eu não trabalho num grande veículo de comunicação, né? Eu sou aqui o Armindo do blog do Armindo, né? Não, Armindo, a gente quer contratar você, tudo. E eu lembro de estar estacionando o carro e pensando, falei, putz, então quer dizer que eu posso ganhar para fazer isso, né? E aí eu fui entrevistar a criancinha falando que ela já entendia mais de matemática que a professora, porque ela estava usando um joguinho lá de computador. E entrevistei a diretora falando que as crianças, ao invés de ficar correndo no pátio, estavam indo para o laboratório estudar programação. E eu falei assim, gente, eu não acredito que eu estou podendo contar a história dessas pessoas, era uma história incrível. Contar a história das crianças que estavam tendo a vida delas mudada pela tecnologia, que foi a minha história também, né? Eu só sabia tecnologia e só aprendi a programar porque eu era filho de uma cabeleireira manicure que atendia freiras de um colégio católico muito caro. E as freiras me deram uma bolsa de estudos, né? E eu aprendi programação quando eu era muito novo, me permitiu todas as oportunidades que eu tive. Então, todo esse ciclo se fechou naquele momento que eu falei, então eu vou começar a querer trabalhar disso, né? E aí fui dando a minha cara para bater. Hoje tem essa coisa do influenciador digital, né? Ou às vezes até o termo blogueira é tratado de um jeito meio pejorativo, né? Ah, você vai ser blogueirinho, tudo. Mas naquele tempo, você ter um blog era um negócio muito mambembe, assim, muito incipiente. Era mesmo os primórdios do jornalismo digital independente, né? Que eu ia lá e fazia do meu jeito, né? Então, uma história que eu gosto de contar muito é que eu me credenciava para participar dos eventos, para fazer a cobertura, e a moça lá do credenciamento falava assim, qual que é o seu nome, de qual veículo que você é? E antigamente eu chegava nos lugares e falava, eu sou o Armindo da Rede Globo, eu sou Armindo da Vanguarda, eu sou Armindo do SBT, e a gente precisa tomar um cuidado muito grande, e eu, mesmo tendo tomado cuidado, eu tomei esse baque, de não ter a Globo como sobrenome, nem o SBT como sobrenome. Senão você vira mesmo Armindo da Globo e Armindo do SBT, né? Isso estigmatiza, não é bom, né? Então eu falava baixinho, falava assim, ó, eu sou o Armindo Ferreira do blog do Armindo, porque eu morria de vergonha. E às vezes a pessoa gritava e falava, que é blog do Armindo? O que que é isso?
Eu sou jornalista, tenho um blog. Ah, dá uma credencial para ele aí. É, várias vezes eu já briguei, né? Já fui em lugar que o pessoal falou assim: ah, Armindo, a gente está te dando aqui uma credencial, meio água com açúcar, aqui, mídias sociais, qualquer coisa, para você cobrir, né? Porque. Daí eu falo: não, mas eu quero uma credencial de jornalismo, né? Eu falei: não, Armindo, mas essa a gente dá para jornalista. Eu falei, então, eu tenho MTB, se o problema é esse, né? Várias vezes já gritei em credenciamento de imprensa, fui tratado de arrogante, né? Mas eu sempre quis dizer, falar assim, ah, não é porque eu não trabalho mais na Globo que eu não sou mais jornalista, que eu não posso contar histórias e que eu não tenho audiência, né? E desse tempo eu tenho muita história para contar, assim, de assessora de imprensa me chamar para ir para um stand, para fazer uma cobertura, entrevistar um porta-voz e o segurança me botar para fora porque eu não era de veículo grande, de ser humilhado, um blogueiro, nem dá atenção. Ou de porta-voz terminar de atender a Globo na minha frente, daí a hora que era pro blogueiro ele ir embora e deixar eu e o assessor no vácuo, né? Então foram momentos muito difíceis, assim, de preconceito mesmo, não tem outro nome para dizer, e da dificuldade de você ser um pequeno veículo de comunicação. E vários colegas de imprensa achavam um absurdo, né? Como que eu pedi demissão de uma carreira muito legal, de grandes emissoras, muita gente queria estar no lugar que eu estava, e como assim eu pedi demissão para ir para um blog de quinta categoria com meu nome, fazendo as coisas que eu estava fazendo, né? A real toda desse período foi essa, né? Mas talvez a grande diferença que eu tenha tido é que eu não tenho mais tanto cabelo, né? Mas de ter sido topetudo mesmo, de falar assim, não, eu vou cobrir e vou fazer igual e vou querer ser tratado de igual para igual. E as coisas começaram a. Oi, pode falar, professora. E aí veio também o seu primeiro job pago, né? Que aí dá aquele estímulo também, o ânimo, né? Para continuar essa empreitada. Sim, porque você tem conta para pagar, né? Então, quando eu vi que você podia fazer isso e ganhar dinheiro, eu falei, opa, isso é bacana, vou começar a trabalhar com isso. E aí veio essa menção do YouPix, as marcas começaram a vir e a audiência começou a vir também, justamente por esse meu jeito de. Gente, eu não tenho meias palavras, não. Se eu tenho que tretar com uma grande empresa, eu já briguei, estou brigado com uma multinacional coreana da área de tecnologia. Já briguei com grandes meios de entretenimento, e o que eu acho que está certo de fazer, eu faço. Não tem dinheiro que pague o que eu vou escrever no meu blog ou não. Então, os leitores começaram a se identificar muito com isso. E daí que veio o lance do Amigo Geek, né? Porque eu comecei a ver que os leitores começavam a me perguntar qual série assistir, como que configurava o computador, qual o melhor celular a comprar. Eu comecei a ter acesso com exclusividade dos principais lançamentos de tecnologia. Então, eu fui começando a ter entradas em lugares que ninguém tinha por causa do meu texto. Porque as pessoas falavam: peraí, o Armindo não é só um blogueiro que está aí na internet. Olha esse texto aqui, olha a cobertura que ele fez, né? Eu fui fazer a cobertura de uma empresa de tecnologia que tinha feito uma ação social belíssima, dando dinheiro para criança pobre, assim, se empoderar tecnologicamente. Eu chorei na coletiva de imprensa porque eu fiquei emocionado vendo aquilo. E eu cheguei no meu blog e escrevi um texto que começava assim: ainda bem que eu não sou mais jornalista da mídia tradicional, porque na mídia tradicional eu não poderia ter emoção. Mas eu estou aqui emocionado, chorando, escrevendo esse texto, porque eu vi uma empresa multinacional que vende produtos caros aqui no Brasil ajudar crianças pobres e mudar a vida delas de forma efetiva, e eu pude conferir. É isso. Então as marcas começaram a ver o meu texto. Eu lembro de uma marca que eles me confidenciaram isso. Eles levantaram uma consultoria lá para ver 80 textos escritos sobre um determinado lançamento. E o meu foi o único que chamou atenção em relação de todo mundo, por ser um texto muito diferente, por ter escolhido uma ótica muito diferente, que ninguém tinha visto sobre aquilo. E aí então isso foi me abrindo portas para eu estar em lugares muito exclusivos, assim, que pouca gente estaria. E isso foi mostrando, e a minha audiência foi me acompanhando nisso, até a hora que eu cheguei com essa história aí do amigo geek, né? A pessoa que ajuda as pessoas a tomar decisões. E aí eu também mudei meu blog, parei de falar de comunicação e negócio e comecei a falar sobre entretenimento, tecnologia e games, que é o que eu falo até hoje. E aí teve o canal do YouTube, né? A criação do canal, Gente, o meu canal do YouTube e o sofrimento, né? Do primeiro vídeo no ar. foi um parto, gente. A gente tinha na Globo um negócio chamado disparo de fita.
As fitas eram fitas magnéticas e às vezes elas eram usadas muito e davam pequenos manchinhas na imagem. Mas aquilo não entrava na Globo de jeito nenhum. Assim, o padrão Globo de qualidade hoje mudou um pouco, mas o padrão Globo de qualidade na época que eu trabalhei era muito rígido, né? Então minha escola de jornalismo era essa. E aí começou o negócio do YouTube, Felipe Neto, Kefra, essa galera dos primórdios do YouTube. Falei, ah, vou começar a criar vídeo aí. E aí eu estava criando de uma webcam tosca em casa, com o computador tosco. Hoje eu tenho essa estrutura que vocês estão vendo aqui. Minha câmera é de altíssima resolução, tem iluminação de estúdio aqui. Não era nada disso, era tosco, né? E aí eu comecei a ter dor de barriga, suar, passar mal. Eu demorei 4 meses para subir meu primeiro vídeo no YouTube, porque eu sabia que aquilo estava um lixo, uma porcaria. Eu não teria coragem de colocar aquilo no ar, e eu estava me publicando. Mas daí eu separei para vocês um vídeo que eu fiz desse período aí de cobertura, quando eu estava engatinhando no YouTube, para mostrar para vocês assim, como é emocional, né? E como é bom que seja assim. Acho que eu posso mostrar o vídeo agora, professora? Claro, fique à vontade, pode mostrar. Tá, então vou lá. É só um trechinho, viu, gente? O vídeo é maior, mas é só um trechinho. É sempre bom os alunos verem, né, o trabalho de quem está vindo aqui conversar com eles. Trocar essa experiência, com certeza. Olá pessoal, tudo bem? Bem-vindos novamente ao meu canal. Hoje um evento especial, hein? Eu estou aqui no Salão do Automóvel em São Paulo, a convite da Volks e da GM também, duas unidades que estão situadas no Vale do Paraíba, que é onde eu moro, né? Gentilmente me convidaram para vir aqui conhecer as inovações tecnológicas, novidades em carro e muita coisa bacana que eu sei que vocês gostam de acompanhar. A feira está rolando, está começando a entrar bastante gente aqui e eu vou tentar registrar um pouquinho de todas as experiências que eu tive para vocês e, claro, mostrar muita inovação e tecnologia. Antes de vocês aproveitarem a feira, roda a vinheta! E fui convidado para uma experiência diferente, conhecer um carro de corrida bem de pertinho. Vamos lá comigo! É o Golf GTE Sport. A gente está aqui como convidado é que a gente pode ter uma experiência um pouco mais próxima do que você teria, por exemplo. Então você vai ver, ó, eu estou girando aqui nessa plataforma, mas estou super perto do carro, que vai ser uma das tendências do futuro. É como se a gente tivesse um pezinho no futuro do que a gente vai ver nas ruas por aí. Agora eu preciso dizer para vocês que eu tô aqui feito criança, no carro do futuro. Olha esse interior, todos os controles. Controles laterais muito fáceis para você manusear. É um carro que tem uma eficiência energética incrível, porque ele tem diversas opções de combustível. O motor interno faz a gestão desses controles. Tem aqui uma direção que lembra muito os carros de corrida, né? E eu tô aqui, nesse carrão do futuro. Gente, é bem próximo do que a tecnologia nos espera, né? Muito bacana essa experiência que a Volks está me proporcionando. Valeu, Volks, obrigado. Tô curtindo demais estar aqui no carro do futuro. Então, não sei se deu para vocês verem ali, tudo celular na mão, bambembe de tudo, né? Mas eu acho muito interessante, assim, né? Porque vocês imaginem, para aquela criança nerd que jogava videogame, para a pessoa que viu o carro de longe, né? Esses carros futuristas que ficam no salão do automóvel, você não pode ter acesso, né? É só convidados, né? E, de repente, eu estou ali dentro do carro e eu resolvo virar a câmera do celular para mim e narrar aquilo que eu estava falando. Então, foi ali que eu comecei a entender mais ou menos o que eu queria de YouTube, mas ainda foi um processo, né? Vocês viram tudo muito tosco, feito com o celular. Porém, por outro lado,
é muito libertador, né? É, eu, quando trabalhava na TV, você ia fazer uma transmissão ao vivo, como a gente está fazendo agora, você tem que mandar um caminhão para um lugar para ver se a antena chega na TV. Às vezes era 3 horas para definir onde ia ficar, fazer uma transmissão ao vivo, um equipamento caríssimo, né? E hoje eu ligo minha webcam aqui e estou fazendo uma transmissão ao vivo para para quem quiser assistir. Então, antigamente você tinha que ter uma câmera cara, essas coisas, e eu com o celular vagabundo de tudo ali, mil problemas de som, de imagem, essas coisas todas, nem sabia editar vídeo direito, né? Fiz aí um dos meus primeiros VTs como youtuber, vamos dizer assim, né? E aí, então, o blog foi tomando corpo, né? Eu falo que a gente correu atrás do blog, porque ele nunca foi planejado para tudo isso, né? Eu queria chegar para vocês e falar, olha, gente, planejei minha carreira, foi tudo certinho, foi tudo meio que acontecendo, assim, né? Tanto que a minha esposa, minha esposa é formada em gestão executiva, assim como eu tenho MBA, é formada em gestão financeira, eu falo, vamos trabalhar com isso que tá legal, a gente tá ganhando dinheiro, essas coisas todas, a ponto que ela deixou a carreira dela e hoje ela trabalha dando consultoria para outras agências, né? Atende outros criadores de conteúdo para a internet, mas ela começou cuidando de mim e da minha carreira. Afinal de contas, a professora de concordar comigo que jornalista é bom de produzir conteúdo, mas não aprende na faculdade empreendedorismo, gestão, essas coisas todas. Então, eu sempre fui muito ruim de negócios, né? E aí, a esposa barra agente, barra empresária, barra sócio, que cuida de toda essa parte para mim, né? Então, enquanto ela cuida da parte financeira, eu estou cuidando dos conteúdos, as coisas todas, para tocar o barco, né? Bom, daí veio essa coisa do influenciador digital, né? Não é que eu não goste do termo, né? Mas é que eu acho meio estranho você falar que você trabalha como influenciador digital, né? Eu sou uma pessoa que conta histórias, eu continuo contando histórias como jornalista, porque eu sou formado em jornalismo, e acho que, eventualmente, algumas marcas me consideram um influenciador digital para as marcas delas, né? Mas o fato é que o nosso trabalho de criação de conteúdo começou a ter uma outra visibilidade, um outro valor e uma outra percepção das marcas. E aí começaram a vir as marcas grandes, né? Hoje, para vocês terem uma ideia, eu trabalho dentro do meu trade, né? Das verticais que eu atendo. Eu trabalho e me relaciono com as principais marcas, com as maiores marcas do segmento, exceto as marcas que eu sou obrigado, depois, na hora do bate-papo, a gente pode detalhar mais isso se vocês quiserem. E o ano passado, né, não tinha pandemia, no ano passado não, no retrasado, que não tinha pandemia, essas coisas todas, eu tive a oportunidade de fazer o meu primeiro projeto internacional, que foi na Disney, né, afinal de contas o geek que se preze, né, vai para Disney lá para conhecer os roteiros geeks, essas coisas todas, e aí eu fiz um material lá também, ainda primeira pessoa, tudo, mas vocês vão ver um pouquinho mais evoluído do que aquele primeiro. Algumas pessoas estão relativizando isso. A importância é da gente celebrar e entender como a pesquisa científica, a inovação é importante para as nossas vidas. Gente, agora quase final do dia claro, né, aqui em Orlando, e a gente acabou de conseguir a foto com o Mickey. A gente tinha um Fast Pass, que é aquele esquema que eu expliquei para vocês, e a gente não precisou ficar na fila. E foi encantador. Os personagens, eles não falam, mas são muito fofos. E meio que o Mickey é o embaixador de tudo isso daqui, representante. Aí vem memória de infância, vem do fato de eu trabalhar com imaginação e criatividade e... Ah, vou terminar. E a Disney ter tudo a ver com tudo isso, né? Com meu imaginário infantil. Então, juntar tudo isso num balaio só é muito louco e foi, putz, emocionante demais. Daqui a pouco tem um famoso show de fogos aqui no Castelo das Princesas e eu tenho certeza que vai ser emocionante também. E se tudo der certo, você continua vindo comigo. Vou mostrar a foto com o Mickey, bem legal. Obrigado. Olha, foi difícil segurar a emoção nesse momento aí com o Mickey e a Minnie. Final do dia, a gente tava um pouco cansado já. Muito sol, né? A gente pegou dias muito quentes. Então, juntando tudo isso, foi uma sensação de emoções muito forte. Estou muito feliz de poder compartilhar com vocês.
E para acabar esse dia cheio de fortes emoções, acontece o show onde o castelo se transforma totalmente através de uma projeção 3D. Nessa projeção, vai sendo contada uma história, né? A Disney é excelente em contar histórias, e além disso tem fogos de artifício, tem uma projeção laser, tem um áudio maravilhoso, em que vão sendo resgatados aí grandes filmes e trilhas sonoras da Disney num show que é muito difícil de descrever. As imagens aí nem fazem jus à grandiosidade. Com certeza, uma memória que vai ficar para sempre no meu coração. Se você estiver visitando o parque, não deixe de ficar até o finalzinho para acompanhar esse espetáculo visual e sonoro. Bom, e depois de um dia cheio de atividades divertidas, muita caminhada, algumas filas, a gente encerra esse terceiro dia de parque aqui e também encerramos a área de atuação da Disney. Nos próximos vídeos a gente vai conhecer os parques da Universal e é claro que você vai vir comigo. E aí, o que você está achando? Coloca aí nos comentários que eu estou curioso para saber a sua opinião. Eu vou ficando por aqui, mas espero você no próximo vídeo. Um abraço e até lá! Nossa, Armindo, a Disney é mesmo um conto de fadas, né? E poder estar ali pertinho de Mickey e Minnie, que nos remetem à infância, e você ainda poder expressar tudo isso, né? É maravilhoso, porque é o que... o jornalista tem que ser imparcial, não pode se emocionar, não pode... É maravilhoso, né? A gente ver a pessoa ali, em loco, mas presenciando aquilo, se emocionando e podendo dividir essa experiência tão encantadora com os telespectadores, né? Isso realmente não tem preço, assim. Eu acho que é engrandecedor para a nossa profissão. E aquilo ali, né, que eu acho que eu fiz questão de reservar esse trecho, que foi tirado do meu stories. Então eu tinha uma penca de pessoas que estavam acompanhando, mais de 1000 pessoas acompanhando tudo que eu estava fazendo na viagem. Onde eu estava comendo, onde eu estava indo nos brinquedos, né? O stories, ele tem a coisa de poder abrir uma janela na minha vida para as pessoas, né? Quando eu estou num lançamento, quando eu estou num evento aí diferente, eu sei que muitas pessoas não teriam condições de ter aquele acesso, né? Às vezes são coisas legais que eu faço, que realmente é para poucas pessoas. Então eu convido-as para participar comigo do Stories. Então tudo isso que foi parar depois no vídeo foi ao vivo ali. Várias pessoas acompanharam esse momento junto comigo, recebi várias mensagens fofas, foi muito legal. E o muito louco, né? Porque ali vocês viram, sou eu e a minha esposa, né? Ela estava me ajudando com algumas imagens, mas não tudo. A Disney não deixou. A Disney foi muito atenciosa, nos atendeu em várias solicitações, mas não deixou levar equipamento lá para o parque. Então, a gente teve que fazer tudo com o celular e não podia mostrar o rosto das pessoas. Então, a gente ia tudo gravar meio de cima, assim. Eu não consegui autorização a tempo para gravar mais coisas do parque. Então, ali eu estou fazendo stories, estou fazendo fotografia e texto para o meu blog, e vídeo para o canal do YouTube. Então, um único serzinho, nesse dia eu contei com a ajuda da esposa, mas nem sempre tem, um único ser é foto, vídeo, stories e vídeo para o YouTube. E aí você já tem que ir roteirizando, né? Esse encerramento que eu fiz do vídeo aí, ele já tinha sido gravado no começo do vídeo, porque eu sabia que depois eu não ia ter luz para gravar. Então, já no começo eu gravei a abertura e o encerramento do vídeo. Eu já sabia que história que eu queria contar a hora que eu cheguei ali no parque, outras coisas, foi improvisando. Então também mostra um pouco dessa necessidade aí da gente se virar, né? Tem que ser um profissional multimídia, não tem jeito. Bom, aí chegando... Oi, pode falar, professor. Não, desculpa, por isso é que o tema, né, da sua aula aberta de hoje, da sua live, é qualquer coisa que se sinta, né? Porque tem tudo a ver com esses sentimentos, com essas emoções que você expressa como jornalista, né? Então tem tudo a ver. E tem uma coisa muito boa disso tudo, professora, que é eu sinto fazendo aquilo que eu queria fazer. Eu não sentia isso nas emissoras de TV. Eu vejo um vídeo desse hoje aqui, eu me emociono, eu acho que eu teria feito ele do mesmo jeito de novo, e eu fiz exatamente desse jeito. Emocionado, sendo eu, passando calor. Teve dia lá que eu tava cansado pra caramba, porque a gente pegou uma época que Orlando tava super quente, e eu falava isso pras pessoas, né, muita gente fala, amigo, mas você tá na Disney, você tem que ficar aí sorrindo feliz o tempo todo. Eu disse, não rola, né, não é assim, você vai se cansar,
Às vezes você tem que ter uns piques para aproveitar o máximo possível, né? Eu estava ali meio me divertindo, meio trabalhando, então era um olho na atração e outro na câmera, se eu estava filmando tudo que eu precisava. Chegava no final do dia no hotel cansado, e isso eu faço em todos os externos que eu vou fazer até hoje. Eu assisto tudo. Hoje sou eu que edito, a gente até chegou a contratar, já teve umas duas experiências de contratar pessoas para editar, nunca ficava do jeito que eu queria. Eu falei, ah, eu vou aprender a mexer no programa de edição, então hoje eu capturo, edito, faço o roteiro e boto no ar aquilo que eu acredito, porque se estiver ruim, pelo menos foi culpa minha, e se estiver bom, a culpa é minha também, né? Bom, hoje o blog Dormindo, aí a gente tem mais ou menos 120 mil leitores por mês, é um blog de nicho, né? Mas o ano passado, mesmo período de Covid, a gente fechou quase 1 milhão de visualizações. Todo meu conteúdo no Pinterest é republicado no Pinterest, e principalmente as fotos, né? Mas elas levam até o meu blog. E eu tenho 150 milhões de visualizações por mês no Pinterest. Além disso, tem um canal no YouTube que ele é super pequeno, vocês vão ver lá depois, Armindo Ferreira. Eu tenho pouco menos de 8 mil assinantes, mas também a gente bateu a marca de 1 milhão de views. Eu recebi o e-mail de uma ferramenta que eu uso ontem, indicando 1 milhão de views. Eu já tenho vídeos com mais de 200 mil acessos, apesar de poucos assinantes, né? O YouTube é um pouco desafiador. Depois, na hora das perguntas, se vocês quiserem, a gente fala isso. E também tem um Instagram lá com 15 mil seguidores, não sou uma mega celebridade do Instagram, mas isso é outra coisa muito bacana vocês saberem, né? Se você tiver um texto bom e uma credibilidade dentro do mercado, você não precisa ter 1 milhão de nada, você pode ser você sendo você mesmo. E aí as marcas vão fazer ação com você, que é o que acontece comigo, e talvez muitos de vocês falem assim, ah, então não é jornalismo, né, Armindo? Nem jornalismo independente, porque você se vende, né? A marca contrata você para falar bem do celular, você vai lá e fala. Não é bem assim, gente, porque se fosse desse jeito, é claro que eu cobro por algumas coisas, né? Cobro algumas coberturas, cobro para fazer umas ações, porque eu tenho conta para pagar, né? O boleto ele chega no final do mês. Mas as coisas que eu vou falar são de coisas que eu acredito e que eu conheço. Eu vou dizer para vocês que a gente fala mais não do que sim. Você fala, Armindo, a gente queria te contratar para fazer tal coisa. Fala, desculpa, eu não vou falar de uma coisa que eu não conheço, que eu não acredito, que eu não uso, né? Que eu não vou me sentir bem falando. E quando eu sou contratado para fazer uma cobertura, a marca está me contratando para fazer a cobertura do meu jeito, né? E se não fosse para ser assim, também não faria, né? Então eu consigo estabelecer uma... para mim, mais importante, uma relação muito importante com quem me acompanha, para que as pessoas saibam, olha, o Armindo agora está falando da cabeça dele. Olha, o Armindo está falando porque ele foi contratado, né? Então, às vezes, eu sou convidado, sei lá, para ir num restaurante para conhecer um menu novo, né? Vocês podem ter certeza, pode me cobrar disso. No meu texto vai estar escrito, eu estou aqui nesse restaurante a convite do restaurante. A comida estava assim, o atendimento estava assado, blá, blá, blá. Porque eu quero que o meu leitor seja inteligente o suficiente, eu acredito que ele seja, para falar, o Armindo está lá no restaurante, todo mundo serviu do bom e do melhor para ele, quando eu for para lá, talvez eu não tenha a mesma experiência. Né? Já aconteceu com o McDonald's, logo no começo do relacionamento com o McDonald's, eu fui uma vez no McDonald's, coloquei nas minhas redes sociais que o meu lanche estava zoado, longe do que estava no comercial, já aconteceu com todos vocês. Aí o McDonald's, a assessoria de imprensa, super parceira, veio, me chamou, explicou, me levou para um restaurante, e aí eles serviram um Big Mac perfeito, da capa de revista, né? Eu pensei comigo, é fácil, né, McDonald's? Eu quero ver você fazer isso no dia a dia, né? Mas o pior era dizer para as pessoas que me acompanham, para falar assim, olha, pessoal, que lá é mentira, viu? O McDonald's faz lanche perfeito, sim, né? E aí eu fui para as pessoas e falei a verdade, falei assim, ó, o McDonald's, ele sabe fazer o lanche perfeito, porque eles fizeram aqui para mim, tá aqui a foto para comprovar. Se o seu não estiver perfeito, reclame, né? Fale, olha, eu quero o meu perfeito, porque o meu não veio perfeito, né? Eu já testei equipamento de notebook gamer de R$8.000, mas não estava sendo pago para fazer isso, né? Mas a empresa me emprestou o notebook, então tem um custo de transporte, custo de seguro, já me emprestou o notebook, tinha um problema gravíssimo, e eu falei para a assessoria, falei, eu tenho que escrever isso no meu texto, eu não poderia fazer isso diferente. E semana passada, vocês entraram no meu blog, tem uma marca chinesa de celular chamada Realme, que chegou no Brasil, e eu estou dando o nome da marca porque está no meu blog, não estou mentindo nem nada, que é uma marca chinesa que eu não conheço, nunca vi o celular na vida,
poucas pessoas conhecem no Brasil, que me manda um release, que é um pedaço de texto, falando: olha, acabamos de lançar o celular no Brasil, que maravilha, que extraordinário, que coisa fantástica, para você publicar no seu blog. E eu: não, peraí, né, Marcas? Como assim eu vou falar de um celular que eu não vi? Você não precisa me dar o celular de presente, mas me empresta o celular para que eu veja, para eu poder falar das pessoas se o seu celular é bom mesmo. E aí eles não deram bola, eu fui no meu blog e escrevi, falou: não compra essa marca porque eles acham que o jornalista é obrigado a falar de um produto que ele nunca viu, né? E aí talvez vocês perguntassem: Armindo, mas se a Halme chegasse para você e falasse assim: Armindo, eu vou te pagar um caminhão de dinheiro para você falar do nosso produto, eu viraria para a Halme e falaria: posso falar do seu produto, mas primeiro eu quero mexer e conhecer o seu produto. Você me pagar para falar de um produto que eu nunca vi, jamais. Armindo, mas você tem conta para pagar, tudo. E aí é o grande X da questão, gente. Se você arranha sua credibilidade, depois nenhuma marca vai querer te contratar, né? Então eu prefiro sim, às vezes, fechar um mês mais apertado, mas falar das coisas que eu conheço e acredito, porque tudo que eu tenho é a minha audiência que me dá, né? E eu não posso romper nunca essa confiança, né? E aí eu trouxe um exemplo, né? Para vocês me perguntarem, falar: Armindo, então como você ganha dinheiro? Vou mostrar para vocês como é possível fazer um conteúdo de qualidade, contar a história do jeito que eu quero e ainda assim esse conteúdo ser patrocinado. Olá, meu amigo, olá, minha amiga. Seja muito bem-vindo aqui ao canal do Armindo, onde a gente fala sobre tecnologia, cultura, geek e games de um jeito descomplicado. E você sabe, né? O cinema saiu das grandes telas e veio parar nas nossas casas. Mas como será que a gente arruma um cantinho aí para ficar com aquele clima, para a gente poder cinemar em casa numa boa? É isso que eu vou contar para vocês hoje com dicas e mostrar um projeto aqui para inspirar você. Vamos conferir? Eu acho que o que mudou foi que agora cada vez mais as pessoas aproveitam a própria casa. Com isso, o conforto, ele é a coisa mais importante que a gente precisa pensar nos ambientes hoje. Hoje a gente vê como tendência os estofados mais soltos, que permitem a gente ter uma flexibilidade de layout, a pessoa poder se jogar à vontade, nada muito formal, os materiais com um toque gostoso, uma manta, para você deixar tudo mais confortável. Hoje você tem bons equipamentos que te possibilitam um som excelente, telão numa sala, uma iluminação praticamente que te traga cenas de cinema para a própria casa, um som ambiente ótimo. Essa aqui é uma casa que tem isso como exemplo, né? A gente valorizou bastante o jardim para ter bastante contato com a natureza, mas também na hora de assistir uma TV, a gente precisa ter os rolôs, as cortinas que te possibilitam praticamente deixar o ambiente mais fechado. Eu acho que para a gente ter um cantinho aconchegante, a gente precisa investir num bom estofado, muito confortável, e trabalhar com camadas de almofadas, mantas, porque você, além de tudo, vai usar as cores que te fazem sentir melhor. E eu acho que acrescentaria trazer o verde para dentro da casa. Então, trabalhar com vasos, com vegetação natural, que são elementos que fazem a gente se sentir confortável. Para a gente melhorar o conforto auditivo, a gente precisa trabalhar com estofados, com mantas, com tapetes, cortinas, com elementos que possam ajudar na absorção do som. Nessa residência, nós trabalhamos a parte da TV como muito integrada ao ambiente de estar. Então, a gente projetou uma estante vazada, que você pudesse enxergar toda a vegetação, mas também que a TV ela tivesse num ponto central e com muito conforto visual para quando fossem assistir. Essa TV ela expõe os objetos que são de estimação da família, e isso traz toda uma sensação de pertencimento para o espaço, que faz a gente se sentir bem onde a gente está. Isso sempre que possível, se a gente puder usar recursos para você esconder fios e deixar uma distribuição elétrica adequada, né? Todos os sons embutidos, a fiação, as tomadas no lugar certo, a gente evita de ter bagunça na casa, né? Todos os móveis são sempre pensados para serem práticos, cada vez mais agora, né? Que ninguém vai ter uma preocupação em ficar sujando, né? Então, tecidos fáceis de limpar, coisas práticas de serem mantidas. O sofá, ele se movimenta, o encosto dele pode mudar de configuração se você estiver querendo conversar com quem está na mesa de jantar, ou então toda a família deitar para assistir uma TV. Toda essa flexibilidade hoje na residência, ela faz a gente ter mais possibilidades de uso da casa, né?
Ah, sim, com certeza. Hoje a gente consegue trazer toda a tecnologia do cinema para o conforto da nossa casa. Bom, eu vou ficando por aqui, espero que você tenha curtido essas dicas, mas olha, antes de eu encerrar, preciso te dar um recado importante. Para o seu projeto de cinema ficar completo, tá faltando aí você cinemar com o Telecine. Tem um catálogo de 2.000 títulos para você escolher aí o gênero. Todos os gêneros estão no Telecine. E para você experimentar e ver se de repente você gosta, né? Eu uso e curto bastante, tenho certeza que você vai curtir também. Dá um confere aqui na descrição do vídeo, tem um link com uma promoção para você degustar 60 dias do Telecine grátis. Olha que moleza, tá fácil, hein? É só clicar no link e aproveitar a promoção. Eu vou ficando por aqui, mas espero você no próximo vídeo. Um abraço e até lá. Bom, e é isso, professora, gente. Acho que a gente podia abrir aí para o bate-papo, mas acho que o que eu tinha para contar aí, compartilhar com a turma de hoje era isso. Muito legal, Armindo. Tenho certeza que vamos ter boas perguntas aqui para você. Só para dar uma recapitulada, tá, gente? Antes de a gente entrar nas perguntas, eu quero dizer que essa é a nossa última aula, né, aberta, de 4, né, para quem não pôde assistir as outras, está na página da CCE, tá? No YouTube, na página da CCE, e também na página do ECOA, da PUC-Rio, tá? Lá estão os links das outras aulas, né? A primeira, eu falei para vocês, falei um pouco de mim também, contei, né, sobre a minha carreira, minha experiência profissional, e falei muito sobre o home office, adaptação, né, do jornalismo, quer dizer, dei exemplos desse jornalismo mais tradicional, mas como ele está se adaptando aos novos tempos, né, ao trabalho em casa, a esse audiovisual independente. Né? E na segunda aula, o Edu Carvalho, jornalista também, continuou, né? Falou isso para vocês, se essa independência realmente é possível, e ele também, com o blog dele, Pode Entrar, ele mostrou isso para a gente, tem uma já vasta experiência também profissional. Daí, na terceira aula, Guto Abranches, que foi a terça-feira passada, quase 40 anos, ele não gosta muito que eu fale, não, desse tempo todo de profissão, diz que eu denuncio a sua idade, mas também contou para a gente, né, como foi toda a trajetória, né, a carreira dele profissional, como editor-chefe, apresentador do Conta Corrente, aquilo que a gente estava falando, o Armindo foi um editor-chefe e editor-executivo, né, na TV, quando ele entrou para o telejornalismo, e o Guto também acabou fazendo isso na Globo News, falou sobre, né, mais coisas da vida profissional. E agora, Armindo Pereira aqui para vocês, tá? Então, a nossa quarta aula aberta, sempre com profissionais que se dispuseram a estar aqui conosco, né? Foram muito solícitos, assim que eu fiz o convite. Agradeço, tá, Armindo? Vamos abrir para as perguntas, mas já estou agradecendo. Não, super feliz de estar aqui. E, né, e puderam, tenho certeza, enriquecer os conhecimentos de vocês no jornalismo, a fim de que vocês possam conhecer um pouquinho de cada área, do que é possível fazer, né, como é esse trabalho nas redes sociais. Acho que muitos ficam curiosos se dá retorno, se não dá, é possível fazer o jornalismo independente, não... E assim vai, né? Então, acho que a gente tentou aí fazer um aperitivo do meu curso de extensão de telejornalismo, né? Mais uma vez, para quem não estava presente, estou aqui apresentando alguns, como eu falei, já são rostinhos conhecidos aqui, ainda bem, de todas as aulas, e já sabem, esse curso de extensão, que é o telejornalismo e o audiovisual independente, e aí, com certeza, eu vou detalhar, né, melhor todos esses assuntos que foram abordados aqui durante as 4 aulas abertas. Além de, eu não fico na teoria, né, e eu tenho a comprovação de ex-alunos que gravaram vídeos falando isso e tal, e foi bem legal como divulgação para a CCE, dizendo que achavam que o curso ia ser mais teórico e, no fim, acabou extremamente prático, mesmo sendo uma matéria, né, uma disciplina, telejornalismo, em que a gente pensa apenas no presencial, né, estar indo para a rua, gravando, filmando, editando, depois uma ilha de edição, um estúdio de TV apresentando um telejornal, e eu consegui adaptar, né, toda essa parte prática para o virtual, né? Como eu falei na primeira aula, para quem não estava aqui,
Eu criei ali, né, peguei uma ferramenta que é o StreamYard para poder a gente fazer o corte de câmeras, no, né, mesmo vocês gravando da casa de vocês, um programa, um telejornal, a gente faz o corte de câmeras usando o StreamYard. Então, vocês são meio diretores de TV, né, também são editores-chefes, como o Bonner, como o Armindo, que vão poder montar o programa de vocês, escolher o programa que vocês querem fazer, se vai ser misturando jornalismo com entretenimento ou só jornalismo, mas vocês vão montar isso como um portfólio de final de curso, usando, claro, as nomenclaturas que eu vou explicar melhor a vocês, tudo que vocês aprenderem nas aulas, e vão poder depois ter esse resultado que será o programa ou esse telejornal, né? Então, fica isso como prático para vocês, além de gravarem, filmarem também com os celulares de vocês em casa. Daí é quase que uma aula particular, né? Eu tenho poucos alunos, eu prefiro que sejam poucos, para que eu possa dar bastante atenção a vocês, né? Vendo o que cada um faz, dando retorno, esse feedback. Né, a gente se comunica bastante também, não só nos horários das aulas, né, do curso, mas depois via WhatsApp. Então, é muito legal assim, toda essa assistência que eu tento dar sempre aos meus alunos. Isso também eu faço na graduação, né, nesse curso de telejornalismo que eu já dou há quase 20 anos na PUC, para quem está cursando, né, jornalismo. E, então, vocês têm um pouco da teoria, tem que ter, obviamente, mas também a prática. E o mais legal, como eu já tive de retorno de vários ex-alunos, alguns que já se formaram por outras universidades, dizem que acabaram em 8 aulas aprendendo mais do que os 4 anos, né, dessas outras universidades. Que, no fim, está sendo super importante para a reciclagem deles e para que eles possam buscar algo profissionalmente. Hoje em dia, alguns que possam estar parados, que não trabalhem mais com isso, né, que já se formaram há muito tempo, que eu tenho todas as faixas etárias, desde os mais novinhos, né, os estudantes mesmo, até aquelas pessoas mais velhas e que já se formaram, mas, como eu falei, querem se reciclar, querem se aprimorar, querem voltar para o mercado. Então, é muito legal, tá? E esse curso, agora tem um fato novo aqui. Esse curso, ele ia começar na terça-feira que vem, dia 19, mas por conta de uma estratégia da CCE e tal, eles estavam vendo com aquela coisa do carnaval, e a gente vai começar 2 semanas depois. Vai ser, na realidade, em fevereiro, para ficar bem o início de fevereiro, tá? Acho que eles pensaram também, algumas pessoas ainda de férias, né? Para quem quer fazer, e de repente fevereiro ali já fica mais fácil, porque daí terminaria no final de março. Então, vai começar dia 2 de fevereiro, para, obviamente, para aquela semana do carnaval, né? Na terça de carnaval não vai ter aula, mas depois continua, né? São as outras 6 aulas e termina 30 de março, tá? E tem uma surpresinha também que a CCE está oferecendo hoje para quem está assistindo a aula, só para os participantes de hoje. Ela está dando 5% de desconto na matrícula, tá? Aqui no chat, o Brad da CCE está colocando para vocês informações sobre o curso, né? Assim como para quem está participando de 3 das 4 aulas oferecidas, ganha a declaração. Então, ele está toda hora atualizando isso, colocando aqui no chat para vocês, e as informações sobre o curso também. Tem o 0800, né, um telefonezinho, que para quem ligar, né, amanhã, nos próximos dias, para a CCE e falar que estava presente na aula, eles têm como ver isso, né, quem estava presente, mas comentar que estava nessa aula especificamente, vai ganhar, então, os 5% de desconto. Tá bom? Espero, né, poder rever vários desses rostinhos que estou vendo aqui, os nomezinhos, né, porque nem todos estão com os rostos, mas os nomezinhos carinhosos aqui, de vários que eu já, né, que têm participado comigo de todas essas aulas. Agradeço mais uma vez e espero reencontrar com todos vocês no curso, tá bom? Vai ser um enorme prazer. Quem quiser também deixar contato, ó, o Ronaldo Montanini, e que estava na aula passada, né, nós conversamos, ele tirou várias dúvidas com o Guto. O Ronaldo já se inscreveu, né, Ronaldo? Está lá em Londres, vai fazer um curso agora, muito legal, fiquei feliz. O Gregório, que também está aqui, conversou com a gente de Portugal, cidade do Porto, está se inscrevendo agora, essa semana também. Ele me passou o contato dele, eu liguei para ele, para o Ronaldo, e a gente se falou aqui via WhatsApp. Já tem outros inscritos, mas as vagas são limitadas, porque eu falei, eu gosto de uma turma pequena
para poder dar toda essa atenção aos alunos. Então, eu prefiro que seja assim, até quando eu dou esse curso presencialmente na PUC. Eu não abro, né, para muitos alunos, a fim de poder ver cada um filmando, cada um sentando na bancada para apresentar o jornal, fazendo corte de câmeras, né, dou uma assistência mesmo a cada aluno. Então, e convido também a quem fizer o curso online, né, vai acabar fazendo dois cursos em um, porque quando, no caso Ronaldo e Gregório, né, quando estiverem pelo Brasil, estão convidados, assim como os outros, né, que são de outros estados também, a irem à PUC, né, quando as aulas voltarem presencialmente, para que vocês conheçam ali todos os equipamentos, o estúdio da PUC. Então, é uma maneira de vocês também sentarem na bancada, apresentarem um jornal, como Renata, Bonner, darem uma de editor-chefe e de diretor de TV, fazendo corte de câmeras no switcher, colocando o jornal no ar, né, e pegando os equipamentos da PUC, as câmeras, para vocês saírem ali pelos campos, né, pelos pilotis, filmando. Então, assim, vocês, né, têm esse convite meu e vai ser um prazer, né? Vai acabar tendo, vai fazer dois cursos em um, né? Tendo essa chance de a gente se encontrar por lá também, tá bom? Porque com certeza o curso online foi adaptado e é um outro curso hoje, né? Diferente do presencial. Então, vocês vão poder participar de quantas aulas quiserem, né? E estarem com a turma que vai estar, né? Uma nova turma, tá? É isso. Então, qualquer coisa, podem deixar o contato de vocês, né? E eu entro em contato, tá? Assim como eu entrei com o Ronaldo, com o Gregório. E agora vamos às perguntas para o Armindo, né? Vocês podem fazer aqui pelo chat, como fizeram das outras vezes, ou quem quiser ligar, câmera, microfone, fazer, vai ser um prazer também ver vocês, tá? Obrigada, gente. Deixa eu ver aqui. Aliás, deixa eu aproveitar antes da primeira pergunta e falar para as pessoas fazerem como a Carol, que eu vi aqui, depois eu vou responder com calma, que já tirou foto, já me marcou no Instagram, arroba Armindo Ferreira. É isso aí, Carol. Tirem fotos, me marquem lá, vou querer conhecer todos vocês por lá. Oh, que legal, que legal. Bonitinho. Deixa eu ver aqui. Ah, olha só, já temos perguntas, deixa só, para tentar não pular ninguém. Pronto, acho que começa aqui mesmo, com a Mariana. Mariana participou também da outra aula. E ela diz: Armindo, boa noite, agradeço muito por ouvir você de verdade, principalmente porque deu para sentir a diferença que é fazer o que se quer e se gosta. Isso aí, Mariana. Você pode falar mais um pouco sobre como a escrita para o texto da TV te ajudou no contar das histórias? Você acha que tem relação e ajuda quem quer escrever roteiros? Não, essa coisa do texto de TV, o texto de TV é muito especial, né? Porque você precisa contar muita coisa em pouco tempo e tem que casar junto com a imagem, né? Como eu falei para vocês, pelo menos na faculdade que eu estudei, a gente era muito formado para o jornalismo impresso. E aí, quando eu comecei a escrever TV, eu tive muita dificuldade. E eu conversei com o meu professor de linguística na faculdade, falei: olha, professor, eu não estou conseguindo acertar o texto, estou com uma dificuldade, tudo. Ele falou assim: olha, amigo, você leia 15 obras do Machado de Assis, estou chutando um número aqui, e um dia você vai sentar e escrever, você vai escrever uma construção de uma frase idêntica ao Machado de Assis, sem ter que ter estudado Machado de Assis, né? E aí ele me deu uma dica interessante, que é: o jornal, quando a gente ia para o jornal, cada um recebia uma cópia do jornal inteiro, de todo o texto do jornal, em papel, porque caso desse problema na parte técnica, você tinha o papel para ir acompanhando, que é a lauda do jornal, que a gente chama, né? E aí o que acontecia? Acabava o jornal, todo mundo jogava fora aquela lauda. Eu pegava uma lauda e levava para casa ler. Então, todo dia, durante quase 6 meses, eu lia o jornal. E ao fazer isso, eu comecei a pegar o jeito de escrever para a TV. Eu sou muito apaixonado pela linguagem oral, né? Eu acho que você se comunica melhor, como a gente está fazendo agora. Ela não tem o rigor do jornalismo com a pirâmide invertida, os 5 W e aquela coisa toda, que eu acho que tem o seu papel também, tem o seu glamour e tem a sua técnica. Eu gosto muito do que o professor Pasquale fala sobre linguagem, né? Que ele fala que é igual traje. Se eu tiver que sentar para escrever para o impresso, eu vou saber escrever. Se eu tiver que escrever para o meu blog, que é meu, eu escrevo do jeito que eu quero, então eu vou escrever do meu jeito, que é mais oral. E se você tem que escrever um texto para a TV, que vai estar ali casadinho com a imagem e tudo, você consegue fazer também. Então, sim, eu acho que o texto de TV ajuda a gente demais a pensar roteiro, a escrever. E eu tenho atrevimento, já que o blog do Armindo chama Blog do Armindo,
de escrever também linguagem oral no impresso, eu gosto bastante e os leitores gostam também. Mas é uma escolha estética, né? Tem gente que não gosta. Tem um exemplo que eu gosto bastante, né? Que tem os. Tinha um jeito de escrever na internet chamado Tiopês, que isso aí veio do Orkut. E aí, dentro do Tiopês, tem, por exemplo, Corrão, que quer dizer corram, e tem a tal da brusinha, que é quando você vai falar, ah, eu não tenho nem brusinha para ir nesse evento, né? Mas é um meme, né? É um jeito de escrever, uma linguagem ali própria. E aí vem gente me encher o saco, né? Falou assim, Armindo, você é jornalista, lalala, não sabe que brusinha é com L, não é com R. Eu falo, sim, eu sei, mas eu vou escrever brusinha, porque eu quero escrever brusinha, o texto é meu, a língua é minha, e eu vou escrever do jeito que eu quero. Então você também tem uma certa relação libertadora com a linguagem, é muito boa, assim. Eu tento usar isso ao máximo no meu dia a dia. Eu lembro uma vez uma estagiária foi trabalhar comigo num projeto lá, eu falei assim, Armindo, tem esse texto aqui que está errado, a gente nunca pode escrever texto errado. Eu falei assim, nunca pode escrever texto errado? Ela, não, Armindo, nunca pode escrever texto errado. E eu falei para ela, então, como o Maurício de Souza escrevia todos os textos do Cebolinha? Né? E aí ela ficou com aquela cara de 404, assim, de loading do Windows, né? Eu falei, mas como assim? Eu falei, ah, o Maurício de Souza escreve o Cebolinha errado, com uma intenção estética, tem uma proposta, mas ele escreve errado. Então, até escrever errado a gente pode, desde que a gente tenha intenção. Eu acho que a linguagem oral tem muito disso. O Gregório está dizendo que amou a aula. A Carol... Feliz de saber, Gregório. Gregório, que está lá na cidade do Porto, como eu mencionei. A Carol, que também amou muito a aula, está agradecendo. Muito obrigada. Portugal estão meus antepassados, né? Meu nome é Armindo, é do meu avô, Armindo Ferreira, que é português, né? É, o meu Rua também, né? O meu Rua veio de lá, de Portugal. Eu adoro. O Gregório está dizendo, olha, que vai voltar novamente este ano ao Brasil e vai estar no Rio mesmo. Então, Gregório, é a forma de, se Deus quiser, as aulas já tendo voltado para a PUC, você estar por lá para conhecer um pouquinho os espaços físicos e ter a aula de telejornalismo na prática, tá? Vai ser um prazer. Mariana está agradecendo a sua resposta. Muito bom, obrigada. Jorge, nosso cruzeirense. Jorge está aqui. Boa noite, professora Flávia. Boa noite, Armindo. Primeiramente, eu gostaria de agradecer pela oportunidade em todas as aulas. Tivemos conteúdos e entrevistados muito bacanas. Obrigada, Jorge. Valeu mesmo. Quanto à pergunta, o Armindo falou algo muito bacana, que foi como o Stories do Instagram permitiu a ele dar uma janela de entrada à sua vida para o seu público, permitindo as pessoas estarem presentes em um local e ou adquirirem um conhecimento pouco acessível à maioria das pessoas. Então, ele pergunta, Armindo, eu gostaria de saber como você enxerga essa segmentação de OnlyFans nos Stories. Acredita que é um modelo de negócio que perdurará? E quanto à parte ética da profissão de contribuir enquanto serviço para a população? Obrigado. Acho que são duas perguntas muito importantes, assim, né? Essa coisa de abrir uma janela para a vida das pessoas, eu aprendi com um leitor, né? Teve uma vez que eu estava na Brasil Game Show, que é o maior evento da área de games da América Latina. É um evento que eu apanhei muito. Eu já cobri 6 Brasil Game Shows. Eu apanhei muito para aprender a cobrir o mundo dos games. É um mundo muito fechado, muito restrito. Hoje eu já entrevistei os principais porta-vozes do setor no Brasil. E eu lembro de um ano estar lá descendo uma escada rolante que tem no pavilhão do AMB, no Expo Center Norte em São Paulo, vendo toda a feira, assim, muita gente. Era um Dia das Crianças, feriado lotado. Quando a gente podia aglomerar e era normal, né? Hoje eu lembro da cena, fico até pensando, as pessoas estavam sem máscara, mas estavam sem máscara, a gente aglomerava sem máscara. E aí eu lembro de ter visto os principais veículos especializados na área de games na sala de imprensa, e eu falei, eu vou embora, eu não tenho nada para acrescentar aqui às pessoas que me acompanham. Os grandes veículos e portais já vão dar as principais notícias da área de games. Todo mundo que está aqui vai explorar algum viés desse evento. Eu não vou conseguir levar nada de novo para as pessoas. O melhor que eu tenho a fazer é ir embora. E aí eu lembro que eu fiz um stories falando que eu estava lá, vendo ainda o que eu ia cobrir e tudo. E uma pessoa, né, um anjo da guarda, podemos chamar assim, me mandou uma mensagem dizendo, falou, puxa, Armindo, que bom, né, que você está aí na BGS,
porque eu estava esperando a sua opinião. Eu queria saber qual a sua visão do evento. E foi um dos momentos que eu tive assim, que eu falei assim, nossa, então quer dizer que as pessoas percebem valor naquilo que eu estou falando? Pode estar aqui o G1, a Globo, o Thiago Leifert, o youtuber mais famoso da galáxia na área de games, mas existe uma criatura em algum lugar que espera a minha opinião e a minha visão sobre o evento. Então, foi nesse dia que eu aprendi que eu tinha que abrir uma janela para as pessoas, né? Às vezes a gente fica nos hotéis legais, né, que as marcas convidam, querem impressionar a gente, e eu vi alguns outros colegas produzindo conteúdo que mostrava o quarto do hotel, né? E eu falava assim, nossa, mas é meio brega, né? Não vou me sentir bem mostrando o quarto do hotel que eu tô. Isso é coisa meio ostentação, meio estranha. Mas depois eu também fui aprendendo com a minha audiência que eles queriam ver aquilo, porque talvez ele nunca esteja num hotel daquele. Então eu tive que também ser humilde para aprender com a minha audiência e fazer mais coisas que eles esperam, né? Esses modelos de pagamento aí, de patronato, né, como é o caso do OnlyFans, mas não tem só o OnlyFans, tem várias outras plataformas, é um meio muito viável de você realmente ter o tal do jornalismo independente, mas ainda tem uma cultura muito pequena aqui no Brasil disso, né? Então vocês imaginem que o meu blog aí tem 100 mil leitores todos os meses, né, 100 mil páginas exibidas. Imaginem que cada um desses leitores me pagasse R$1 e que realmente não ia pesar na renda da maioria deles, né? R$1. Eu teria todo mês R$100 mil, isso não acontece, viu, gente? Do blog, mas eu teria R$100 mil por mês, e com R$100 mil por mês, eu conseguiria ter imagens melhores, fazer coberturas melhores, ter uma estrutura melhor de cobertura, enfim, coisas que eu sei hoje que eu poderia melhorar, mas que eu não melhoro porque a gente não tem ainda capacidade de fazer esse investimento, de dar esses próximos passos, daria. Então, é um modelo muito bacana. Eu acabei de passar por um processo de aceleração do Google voltado para publishers de portais, sites de notícias, essas coisas todas, e eles têm falado muito dessa coisa da pessoa que ou paga uma assinatura por mês para consumir aquele veículo de comunicação, ou dá uma contribuição mensal para ajudar aquele produtor de conteúdo. Eu acho um caminho muito válido, muito bacana, e acho que é uma tendência e ajuda demais. Eu espero um dia poder migrar para esse modelo, porque ele com certeza vai me dar mais autonomia para fazer algumas coisas que eu quero fazer. Legal. Agora, Dani Ribeiro, olha, de Ponta Grossa, Paraná. Que legal, também amei as aulas. Obrigada, Dani. Fico feliz que tenha participado aqui com a gente. Olha, quem entrou agora também, Armindo, seu amigo Guto Abranches. Olha lá, meu amigo Guto Abranches. Ele vai fazer uma pergunta também, acho que ele tinha primeiro colocado aqui, mas vai fazer aqui pessoalmente para você. É mais legal, né, esse contato, esse calor humano, né? Ficar só escrevendo. Que bom. Pode fazer, Guto. Deixa eu só pedir ao Brad isso, para desmutar o Guto. Ok. Obrigada, Brad. Oi. Não, eu fiz um curso intensivo com um amigo geek para eu tentar aprender a mexer aqui microfone, imagem, tudo ao mesmo tempo. Porque, como diz o Armindo, o cara que é bicho de televisão está acostumado que tem uma equipe trabalhando junto, né, Armindo? Agora, quando a gente migra, quando a gente faz a migração para a internet, para, enfim, para outras formas de expressão, não sei qual é a terminologia que você gosta de usar, a gente tem que fazer tudo, né? É aquilo que você falou. Então, faz o enquadramento, aí vê se a luz está boa. É tudo uma maluquice. Então, eu estou aqui me virando para ver se dá certo. Olha, um prazer ter você aqui. A professora também me convidou. Foi uma honra para mim ter participado também na semana passada. Espero ter contribuído aí com o curso e com o interesse das pessoas que tomaram parte. Mas aqui no nosso papo aqui, entre nós, Armindo, eu te ouvi falar bastante, te ouvi falar muito mais. Então, me atrevo a te perguntar, fazer uma bem curta, uma coisa pequena, singela, que é assim, como é a sua rotina diária? Pergunta original, hein? Original. Como é a sua rotina diária? Porque eu fico pensando assim, o cara tem que alimentar blog, YouTube, as redes sociais, sair para aventuras, visitar, como você falou agora, hotéis que eventualmente você esteja
se esperando para transformar tudo aquilo em informação visual, inclusive para o teu público. Começa o teu dia, você acorda às 4h15 e vai dormir às 2h40? Como é que é? Conta um pouco para a gente disso, que eu acho que as pessoas têm curiosidade. Abração, amigo do futuro. Valeu, Guto. Eu tento seguir uma rotina de redação mesmo, né? Então, por exemplo, essa semana a gente está tendo CES, que é um evento que acontece em Las Vegas, com os principais lançamentos de tecnologia, né? Então eu sei amanhã já quais são os eventos que vão acontecer na CES e também já tenho algumas assessorias que combinaram que eu assistisse algumas apresentações amanhã. Para vocês terem uma ideia, eu recebo por dia, num dia ruim, 150 sugestões de pauta por dia. Quando tem Black Friday, Natal, pode chegar a 180, 210. Então, eu tenho já mais ou menos a pauta do dia, aquilo que eu sei que vai acontecer, que eu tenho que prestar atenção por algum motivo. Eu fico o tempo todo de olho no Twitter para ver se tem algum trend topic, alguma declaração que eu perdi, alguma coisa que pode impactar o meu dia e vai ter o dia seguinte. Então, minha última tarefa do dia é ver todas as métricas do blog, YouTube, ver o que performou bem ou não, o que deu certo ou não. Se eu precisar fazer um ajuste, eu já faço no dia seguinte. E já vejo minha agenda do dia seguinte. Então, aí ao invés de acordar amanhã às 4 horas da manhã, eu vou dormir hoje 1 hora da manhã, 1h30, quando eu terminei de fazer tudo isso. Aí amanhã, quando eu acordo, eu já pego todos os e-mails e já separo aqueles e-mails que eu vou usar ou não e defino o vídeo do dia. Eu tenho alguns vídeos gravados de gaveta, outros eu gravo do dia quando precisa gravar do dia, e já tenho mais ou menos uma ideia dos meus stories. Então, por exemplo, dia 15 agora estreia WandaVision, que é uma série da Disney Plus, que está bombando, todo mundo está falando disso. Então, eu fiz um post super zoeiro no meu Instagram, depois quem quiser ver vai me ver lá com a mascarinha da Wanda virtual. Hoje, eu já tirei uma foto com uma joia da mente na minha testa, vai sair logo mais por volta das 10h30, cobrindo isso. Então eu tenho conteúdo até a estreia da Wanda, então eu já defini meu conteúdo de blog, Instagram e YouTube. E agora com a pandemia está um pouco mais fácil, né? Porque aí eu não tenho as coberturas externas. Mas quando eu tenho as minhas coberturas externas, eu pego meu notebook da HP, que é meu notebook que me acompanha em todas as coberturas externas, e vou trabalhando no meio do caminho, e o meu celular Motorola, e eu vou andando no meio do caminho. Se eu estou de ônibus, normalmente eu faço ônibus e Uber, eu já vou respondendo e-mail, vou trocando pauta com os produtores, essas coisas todas, já defino isso, e toda vez que eu paro em algum lugar, eu vou publicando as notícias, vou fazendo os stories. Então, eu tenho pouco tempo livre, porque os meus encaixes eu vou fazendo isso. E o que me dá mais trabalho mesmo é negociar as entrevistas com porta-vozes. Entrevistas exclusivas, pessoas que eu quero ouvir, que eu acho que são relevantes para a minha audiência. Aí é mais demorado, porque você manda pedido para o assessor volta, quer saber a pergunta, volta de novo, lá, e aí faço isso. E agora eu estou recentemente com dois produtos novos, que é um podcast e uma newsletter. O podcast eu estou fechando toda quarta, quinta e sexta. Quarta-feira é uma dica de série ou filme. Quinta-feira é uma entrevista. Então, eu já estou gravando essas entrevistas também em horários livres. Eu devo começar aí com uma gaveta de uns 6 programas, mais ou menos. E uma newsletter semanal, que eu escrevo toda sexta-feira na hora do almoço. Por enquanto, na pandemia, tá fácil de fazer. Depois, não sei como que eu vou conseguir manter essa periodicidade. Mas é um resumo das notícias da semana. Então, meu dia é mais ou menos esse. Começa por volta das 9h30, 10 horas. Afinal de contas, eu larguei a TV para não ter que ficar fazendo o mesmo horário que eu fazia em TV, né? E costumo ir até 1, 2 horas da manhã de olho no Twitter e de olho na minha caixa de entrada para ver o que vai acontecendo. E vou tocando as pautas frias do dia a dia. Mais ou menos assim a rotina. Às vezes com mais emoção, às vezes com menos emoção. É mais ou menos assim que vai. Ok, obrigada. O Jorge agradeceu a sua resposta, entendi, muito obrigado. E queria saber se mais alguém quer fazer pergunta, quer escrever por aqui, ou falar com o Armindo. Gente, pode fazer qualquer tipo de pergunta, viu? Que não tem frescura, não. Pode mandar ver que a gente responde. Ronaldo, obrigada. Forte abraço, Armindo, Flávia. E ele está perguntando se você tem, Armindo, algum projeto novo para 2021.
Então, é o meu projeto novo de tudo, é o podcast. Eu comecei embrionário em dezembro, inclusive as minhas entrevistas, eu requentei algumas entrevistas do meu canal no YouTube, mas agora a gente começou com tudo. Em qualquer plataforma de podcast, é só procurar Amigo Geek. Tem no Spotify, tem no Google Podcasts, tem no Apple Podcasts. Amigo Geek, a gente está com essa programação. Toda quarta-feira é uma dica de filme, série, mas uma dica mais incomum. Por exemplo, eu já falei sobre uma série que tem em Amazon Prime Video, que é Tales from the Loop, que é uma série belíssima, com uma estética maravilhosa, com uma narrativa surpreendente, mas é muito pouco falada no mainstream, então eu dou lugar para isso. Quintas-feiras, entrevistas sempre com pessoas legais, bacanas, diferentes, de diversas óticas, mas também dentro desse universo que eu atuo, né? Tecnologia, games e universo geek. E sexta-feira eu dou um resumo da semana do que eu achei que foi mais importante e faço uma análise dos acontecimentos da área que eu atuo, né? Então, a newsletter já está na, acho que 15ª edição, caminhando para a 15ª, não é tão novo, mas o projeto novo de tudo é o podcast, com certeza. Obrigada. Mais alguma pergunta, meninos? Bem, então, Armindo, vou lhe agradecer mais uma vez, viu, por toda essa disponibilidade, essa presteza, esse carinho de estar aqui com a gente. Quando também eu estiver com as minhas aulas presenciais na PUC, vou chamá-lo para falar um pouquinho, né, para os alunos da graduação também, do quinto período. Sempre bom, eles adoram quando eu levo gente lá para dar aula. Antes da pandemia, quem foi falar foi o Flávio Pacheco. Né? Olha só. Ter trabalhado ali na Globo News e tal, né? Também em contato com o pessoal da Globo. Então, já levei vários deles, né? Já levei Mônica Sanches, Ari Peixoto, na época William Bonner, Fátima Bernardes, André Trigueiro, e uma turma assim, né, de jornalistas, Kiko Menezes, do esporte, o Fernando Molica, né, na época também um grande jornalista, que hoje está na CNN, trabalhou na Globo também, nessa área investigativa, e Zeca Camargo, Tadeu Schmidt, então eu levei uma turminha para falar, né? E vai ser um prazer tê-lo também falando com os meus alunos. Então é isso, meninos. Muito obrigada mais uma vez, viu? A todos vocês que estiveram presentes, né? Se não em todas as aulas, mas se foi em uma aula, eu agradeço bastante. Fico feliz mesmo. Obrigada por essa presença, por essa participação. Espero que, né, eu e os convidados, a gente tenha podido ajudar vocês, né? E aumentado esses conhecimentos de vocês na área do telejornalismo. Com todas essas questões diversas. Como eu falei, podemos aprimorar tudo isso no curso. E só tenho a agradecer, já estou ficando com saudades, entendeu? Já estou ficando com vontade de dar mais aulas abertas. Já agora, nem começar o curso, eu vou ficar dando aula aberta por enquanto, só para ver alguns de vocês. Mas, obviamente, eu amo dar o curso. E, né, se desse para fazer em paralelo, eu faria. Mas porque é um amor, um carinho, um enorme prazer mesmo que eu tenho em dar aulas, né? Me descobri, né? Trabalhei o tempo inteiro, como eu falei para muitos de vocês, em televisão, né? Apresentando, sendo editora de texto, produtora, etc. Mas depois, quando fui convidada para dar aula na PUC, realmente me descobri. É o que eu gosto de fazer e é uma troca imensa com todos vocês o tempo inteiro, né? Eu não só ensino, mas eu aprendo bastante e isso é engrandecedor, né, para minha carreira, para minha vida. Então, eu jamais pretendo parar de dar aula. É um enorme prazer mesmo. Né? Por isso, dou as aulas na graduação, dou os cursos de extensão. Se me chamarem para dar mais aulas, estou à disposição. Tá? Professor, antes da gente encerrar, queria deixar um recado para quem está aí. Criem conteúdo para a internet. Você entra no wordpress.com, não precisa comprar domínio nem nada, é de graça. Você pega a opção lá, conta gratuita. Cria um blog hoje, demora 5 minutos para criar um blog. Escreve um texto e publica. Se você quer, não sei se eu crio um canal no YouTube ou não, pega o celular que você tiver. Não precisa ser um celular ponto de linha. Se não tiver luz, abre uma janela na sua casa, uma porta, grava e sobe para o YouTube. A tecnologia hoje permite que a gente não dependa dos grandes veículos de comunicação. E há muito tempo, né, há 7 anos atrás, quando eu resolvi criar um blog, eu não tinha ideia de tudo isso que ele podia fazer pela minha vida. Eu tenho certeza que pode fazer pela vida de muita gente. wordpress.com, cria conta grátis,
digita o seu primeiro texto e clica em publicar, ou pega o celular que você tiver, grava um vídeo, sobe no Instagram, no IGTV, no YouTube, no Facebook, faz, não demora para começar. Faça do jeito que você tiver condições de fazer e depois vai crescendo. E me sigam no Instagram, instagram.com/amendoferreira, vou ficar muito honrado com a presença de vocês. E se puderem, visitem meu blog, que é feito com muito amor e carinho, blogdoarmindo.com.br. A gente está com uma cobertura muito boa de CES. Estou trazendo umas coisas diferentes, uns gadgets doidos que eles estão fazendo lá e fazendo a cobertura das grandes marcas que têm presença aqui no Brasil. Vou ficar muito honrado com a presença de vocês. Professora, obrigado. Guto, obrigado. Alunos, obrigado. Muito obrigado. Obrigada a você, Armindo. Olha, tem mais gente falando aqui, elogiando a Tâmila, que também estava na outra aula, né, Tâmila? Muito obrigada, Flávia Armindo, pela aula super interessante, o papo foi muito bom. Daiana Mello, também foi muito bom este encontro, até uma próxima oportunidade. Se houver, pretendo, pode deixar. Aí, quando o curso acabar, eu tento novamente fazer mais aulas abertas, vou propor ao pessoal da CCE. Essa, na realidade, foi a primeira experiência que eu tive nesse sentido, eu adorei. E quero propor, então, novas aulas, tá bom? Jorge, obrigado, boa noite a todos. Alice, muito obrigada, foi ótimo. Rodrigo Ferrari, foi ótimo, parabéns. Betinha, a nossa atleticana, obrigada pela aula, foi ótimo demais. Boa noite a todos e até a próxima. Atleticana, Atlético Mineiro, torce pelo Atlético Mineiro, né? O que mais? E a Mariana, que também fez perguntinha aqui no início. Foi a Mariana Brant. Essa é Maria Mariana, que estava na aula passada também. Muito obrigada pelas aulas, foram maravilhosas. Que bom. Fico feliz. Obrigada a vocês, viu? É isso, então, meninos. Uma ótima noite a todos. Excelente semana e um feliz, né, 2021, que estamos no iníciozinho, com muita paz, muita saúde, que é o que temos de mais precioso em nossas vidas, ao lado da família, dos amigos. Né? Sorte, alegria, prosperidade, muito sucesso e amor para todos vocês, tá? Desejo de coração. Espero reencontrá-los. Um beijo imenso. Tchauzinho a todos.